O cara foi escorar bem no microfone. Ah, dá vontade de ir ali e dizer, meu amigo, tem... Olá, muito bom dia a você, torcedor ligado na Federação Gaúcha de Futebol TV, a FGF TV. Eu sou o narrador David Rodrigues e ao meu lado nesta transmissão esportiva para contar a história do jogo de hoje, temos o comentarista Júnior Maiká, comandando a central técnica Bruno Lima. Hoje é sábado, dia 11 de novembro de 2023, e trazemos a você a emoção do jogo ao vivo, que será transmitido diretamente do estádio Vieirão, situado em Gravataí, na região metropolitana de Porto Alegre. A partir deste instante, prepare-se para vivenciar as emoções do segundo jogo da volta da final do Gauchão Feminino Sub-17 2023. Um duelo imperdível está pronto a se desenrolar na tarde e manhã de hoje. Grenal, Grêmio Futebol Porto Alegrense contra o Sport Clube Internacional. As gurias gremistas, por tempo mandante, saíram em desvantagem na final. Na partida de ida realizada no Sesc Protásio Alves, em Porto Alegre, nesta quarta-feira, dia 8, perderam para o Inter por 1 a 0. Agora precisam vencer no confronto para forçar uma decisão nas penalidades máximas. Lado do time visitante, as gurias coloradas, atuais campeãs, saíram em vantagem na partida de ida. Agora podem até empatar para garantir o bicampeonato. Foi dos pés de Gabi Inácio que, aos 22 minutos do segundo tempo, o Inter garantiu a vitória simples no Sesc. E agora, com toda essa expectativa no ar, esta grande final agora começa agora aqui na FGF TV. E de imediato, vamos aos comentários iniciais das duas equipes com o comentarista Júnior Maiká, que trará sua projeção e o panorama do confronto de hoje. Bom dia, Júnior Maiká. Bom dia, David. Bom dia para ti e todo mundo ligado na FGF TV. Mais uma decisão, né? Agora o Sub-17 feminino, já acompanhamos o jogo de ida, vitória do Inter, uma vitória emblemática, né? O Inter ganhou jogando com um atleta a menos, né? A gente tá vendo o lance aí da partida de ida. O lance do gol, né? No segundo tempo, um contra-ataque. E a atleta Gabi Inácio, né, faz o gol, belo gol. No contra-ataque, o Inter com um atleta a menos desde o início do jogo, né? A Stephanie foi expulsa num lance de jogo, né? Um lance mais grave, realmente achei acertada a expulsão, mas foi um lance ali onde a gente vai ver isso agora no começo de jogo, David e nossos amigos telespectadores, né? Categoria de base, seja masculina ou feminina, tem muita intensidade, né? O começo de jogo é sempre muito mais corrido. E aí, naquele jogo, né, a Stephanie acabou não dosando um pouco ali a vontade, acabou acertando o atleta do Grêmio. Inclusive a Ana Saad, né, que teve um problema no nariz nesse lance, hoje é desfalque do Grêmio. Mas o Inter soube sofrer, né? Uma estrutura defensiva muito bem montada, jogando com três defensoras. Depois, no intervalo, né, o técnico David organizou ainda mais, né, a parte ofensiva, entrou a Sara, que hoje é titular, né, volta à titularidade. O Inter fez uma linha de 5, depois fez uma linha de 4, duas jogadoras rápidas, né, pelos lados, e uma delas, a Gabi, acabou fazendo o gol. Né. O Grêmio teve mais posse de bola, mas criou muito pouco, né. Chegou mais nos chutes da Ana Papel, enfim, teve algumas chances. A Elô foi muito bem no segundo tempo, saindo para fazer pivô, saindo para jogar, mas não foi o suficiente. Né. O Inter, com um atleta menos, soube sofrer e construir esse resultado. Resultado hoje que o Grêmio não tem saldo, né? A gente precisa lembrar o pessoal, não tem saldo. É um regulamento um pouquinho diferente. Além do tempo, né? São 35 para cada lado de tempo, né? Não tem saldo. Não adianta o Grêmio fazer 2 gols de diferença. O Grêmio vencendo a partida hoje é algo parecido com o futsal, né? Se o Grêmio vencer a partida hoje, independente do resultado, nós iremos para pênaltis. Então, o Inter joga por um empate para ficar com o título. As duas equipes adentrando ao gramado com o quadro de arbitragem. Você conferindo na tela da FGF TV o protocolo de entrada. A equipe do Grêmio com seu uniforme tradicional, camisa tricolor, calções pretos e meias brancas. A equipe do Internacional com a camisa vermelha, calções brancos e meias vermelhas. A equipe de arbitragem com o seu uniforme todo preto.
Esse é o protocolo de entrada das duas equipes. E a gente aproveita para trazer para você as escalações dos times. Começando pela escalação do time mandante, o Grêmio Futebol Porto Alegrense, as gurias gremistas, que vem no comando do técnico Rubens Franco, vem com a número 1, Nath, número 2, Dantas, número 3, Crisana, número 4, Aline, número 6, Carol Vidal, número 8, Duda, número 15, Borba, número 5, Nicole, número 7, Gisele, número 9, Elô, e a número 10 é a Ana Papel. Este é o time titular das gurias gremistas, no comando do técnico Rubens Franco. Vamos então agora verificar a escalação do time mandante, o Sport Clube Internacional As Gurias Coloradas, que vem com a número 1, Camille, número 2, Milena, número 30, Bianca Martins, número 4, Friedrich, número 6, a capitã Érica Gomes, número 5, Pietra, número 8, Sara Maciel, número 17, Mica, número 10, Júlia Mocelin, número 7, Ana Régio, e a número 11, Gabi Nácio. Este é o time titular do técnico David da Silva. O comando da arbitragem de hoje vem com ela, Andressa Hartmann, assistente número 1, Luísa Naujorks Reis, assistente número 2, Stephanie Adriati Estrela da Rosa, o quarto árbitro, Renan Altenhofen, comanda aí a disciplina desta final do Gauchão Feminino Sub-17 2023, no momento que as gurias coloradas vão tirando a foto. Você ligado aqui com a gente, as gurias gremistas também já conversando, dando aquela última moral para uma grande decisão. Vale troféu, vale taça, vale título, vale o nome na história no seu clube. Nesse momento em Gravataí faz 32 graus, 16 quilômetros de vento, 67% de umidade relativa do ar e 20% de possibilidade de uma garoa, de uma leve chuva durante a partida. Até o momento não está chovendo. Momento que agora as capitãs das equipes tiram foto com a equipe de arbitragem. A capitã Nath pelo lado do Grêmio e a capitã Érica Gomes. Muito obrigado a você que está aqui com a gente no chat do YouTube participando. Diga a cidade, o estado de onde está acompanhando esta grande final. Deixe o seu palpite, deixe o seu comentário, participe, aproveite, já deixe o like, já deixe a curtida na live, compartilhe. Quanto maior a visibilidade, melhor aí para o Grêmio, para o Internacional, para as gurias gremistas e coloradas e para você, apaixonado pelo futebol. Tudo pronto, 10 horas e 59 minutos. Grande expectativa para essa final. A temperatura está boa para a prática do futebol Júnior Maiká. Temos tudo para ter uma grande prática do futebol na manhã e tarde de hoje. Sem dúvida. É clássico, né, David? É clássico, é Grenal. A gente viu que o jogo de ida foi bem disputado também. Não foi um jogo violento, mas foi um jogo muito atribulado, né? Conta muito também, né? A gente tem sempre que lembrar, né? É um gauchão sub-17, né? Então ainda tem toda uma etapa de formação, as atletas, né, ainda estão num processo, né, de construção ali, física, mental. Então foi um jogo, às vezes, um pouco atribulado, um pouco batido, né? Mas sem maldade, sem violência, foi um jogo realmente onde a vontade é tanta, né, que acaba exacerbando alguns momentos, né? Foi o que aconteceu na expulsão do Inter. Não foi um lance por maldade, né? Mas aconteceu e a expulsão foi bem feita. E depois tivemos outros momentos também na partida que isso aconteceu. Então eu acho que esse começo de jogo o torcedor vai ver, né? Quem está nos assistindo aí, é um jogo bem corrido, bem pegado, né? E clássico Grenal, né? Tudo se agrava, porque se agrava não, né? Não é a palavra certa, mas tudo é maior, né, quando envolve um Grenal. É Grenal, é final e vale taça. Vai começar a partida. A saída de bola é com a equipe do Grêmio. Autoriza a árbitra Andressa Hartmann. Começa o segundo jogo da final do Gauchão Feminino Sub-17. Já com o Grêmio partindo aqui pelo lado esquerdo com a Carol Vidal. Faz o cruzamento no meio da grande área. Sai de soco agora.
a Camille e sobra já lá para a Ana Papel. Faz um segundo cruzamento dentro da grande área, a bola está viva, afasta o setor defensivo do Internacional. O Grêmio não quer sair dali, finaliza, Elô vai devagar nos pés da goleira Camille e acabou sentindo a jogadora do Grêmio. É Elô, né? Elô está no gramado. Sentiu, você vai conferindo no replay. Chegada forte ali da Milena. Acabou quase atropelando ali a Elô. É, de novo, né? Vai bem ao encontro do que a gente falou, né? Nesse pré-jogo, né, David? É muita vontade. E tem uma questão ali de saber dosar, né? Esse ímpeto, né? E acabou que a Elô ali foi pra conclusão, a bola passou e a atleta do Inter acabou acertando ela ali. E agora está sentindo no gramado a centroavante do Grêmio. Fez um belo segundo tempo no jogo de quarta-feira. Né, lá no replay, ela acaba não acertando em bola e depois tem um choque ali, né? E acabou a Milena, acabou chegando forte na Elô. O Júnior Maiká já trouxe a informação que para o Grêmio se consagrar aí campeão, precisa vencer a partida. Não há saldo de gols nesta final. O Grêmio precisa vencer, vencendo o Grêmio pode aí chegar até a disputa de penalidades máximas. Aí que fica daí a disputa entre Grêmio e Internacional. O Inter, para se consagrar campeão, precisa de pelo menos um empate ou uma vitória. Lembrando a você que é permitido até 6 substituições na partida em até 3 momentos, sendo que o intervalo não é contabilizado. Também lembramos a você que, conforme o regulamento específico da competição, serão 2 tempos de 35 minutos, aí mantendo a integridade física das jovens atletas que estão no seu início de carreira. Bola em jogo, 2 minutos já deste primeiro tempo, trabalhando já lá a Gisele, pressionada já por 2 jogadoras do Grêmio. A bola sai, arremesso manual. Muito obrigado a você que está aqui com a gente no chat do YouTube, participando, transmitindo e apoiando o nosso futebol gaúcho. Vem o Inter pelo lado esquerdo, faz já a cobertura lá a Duda. Trabalha pelo meio, afasta lá a Crisana. Faz apenas a cobertura com o corpo, a Sara Maciel, é arremesso manual para o Inter. É, e pelo jeito o Elô não voltou ainda, né? Aparentemente não voltou, então a Elô. Vem o time do Inter. Vem dentro da grande área, afasta o setor defensivo. Chega bem agora na marcação a equipe do Grêmio. É arremesso manual que vai ser cobrado pela Milene, aqui pelo lado direito. Tem a vantagem as gurias coloradas. Partida toda em aberto, é Grenal. Sobra nos pés agora da equipe do Grêmio. Fica com a Milena. Chega forte a marcação do Grêmio. É um novo arremesso manual para o time do Inter com a Milena, camisa número 2. Tenta já encontrar a Gabi Inácio. A bola foi afastada e é um novo arremesso manual. Foi a Gabi Inácio que efetuou aí o gol da equipe das gurias coloradas, dando a vantagem nessa grande final. Milena faz o arremesso dentro da grande área, afasta o setor defensivo. Vem a Mica. Sobra para o time do Inter. Fica lá com a Dantas. Recupera o Inter. Fica agora um perde ganho no campo defensivo do Grêmio. Vem pelo lado direito. É a Gisele. Gisele pelo lado direito. Tenta se livrar da marcação. Se livra bem. Vai ter um novo cruzamento dentro da grande área. Vem o time do Grêmio. De cabeça quem vem vindo ali é a Ana Papel. Faz a cobertura Milena. Milena consegue ganhar na corrida. Ganha agora o famoso truncão da marcação. E o juiz está dizendo que é arremesso manual para as gurias gremistas. É, boa jogada da Gisele, né? A Gisele tem essa capacidade. No primeiro jogo ela foi destaque do Grêmio também. É, com essa... Ah, não deu nada no lance, né? É, com essa capacidade, David, de arrastar a bola, né? Ela é muito forte, né? E sabe usar muito bem o corpo. Né, protege muito bem a bola, faz muito bem esse tipo de jogada. Agora ela passou por 2 atletas ali. Eu até achei que, né, dando um pitaco, né? Opa! Olha a saída errada do Internacional. Vai tentar finalizar de fora, passa ao lado direito do gol! Passa ao lado direito do gol, primeira chegada perigosa da equipe do Grêmio. Você conferindo no replay. Era a Gisele que vinha vindo ali, Júnior Maiká. É a saída errada do Inter, né? Bola atravessada na frente da área. A Gisele pegou forte. E de novo o Inter, né? Se complicando um pouquinho aí na saída de bola.
marcação alta do Grêmio. As duas equipes fizeram isso na primeira partida, né? Tentaram atrapalhar bastante a saída de bola, né? A bola, a saída por baixo dos times, né? Depois o Inter ficou sem uma atleta, né? Então o ataque ficou mais desguarnecido, aí o Inter baixou um pouco mais a linha. Mas o Grêmio tentou fazer isso no jogo da semana passada, da quarta-feira passada, perdão. E agora conseguiu roubar essa bola lá na frente, né? O Gisele bateu forte, rasteiro, um chute perigoso. Ela foi um dos destaques do time do Grêmio no jogo de ida. É uma atleta que tem muita capacidade, né, desse drible, é muito forte fisicamente, protege muito bem a bola, sabe usar o corpo, né, para esconder a bola. Tem habilidade também, essa habilidade para arrastar, fazer a jogada em velocidade. Ainda acho que ela tá muito na ponta, sabe? Acho que ela seria, de repente, um pouco mais útil ali, mais próximo do gol, como foi agora, né? Ela chuta bem também, pegou, bate muito bem com as duas pernas, cruza de direita, cruza de esquerda, mas o chute saiu para fora. O Grêmio começa mais forte aqui nesse jogo, viu, David? Depois daquela blitz inicial do Inter, o Grêmio bem mais ofensivo, né? Em busca de tirar a diferença, né? Tirar essa vantagem do Inter na final. É o Grêmio jogando em seus domínios no estádio Vieirão em Gravataí. Carol Vidal na bola. Vai ter oportunidade de chuveirinho dentro da grande área. O Grêmio precisa vencer. Faz o cruzamento no meio da grande área de cabeça. Vai sobrar agora na Ana Papel. Afasta o setor defensivo do Internacional. Vem o time do Grêmio chegando. É um novo arremesso manual. Você vai conferindo no replay a chegada da equipe do Grêmio. Sobrou nos pés ali da Ana Papel. E afasta o setor defensivo das gurias coloradas. Carol Vidal cruza agora no segundo poste. Vai fazendo a cobertura lá a Érica Gomes, capitã da equipe do Inter. Fica ali com a Sara Maciel, intercepta a equipe do Grêmio. Gisele abre na direita. Tem que voltar que o Inter está fechado, está muito bem fechado. Volta no setor defensivo. Aline dá um chutão pra frente pra tirar qualquer perigo do seu campo defensivo. Vem o Grêmio, vai finalizar. Sopra agora nos braços da goleira Camille. Não conseguiu dominar a bola. Atacante do Grêmio quase que chega novamente sozinha ao ataque à equipe gremista. É, agora difícil acontecer isso, viu? Um erro defensivo do Inter, né? Duas atletas atrapalharam e aí a Gisele não conseguiu domínio. O pessoal foi olhando só a bola, né? E aí se atrapalharam as duas atletas do Inter ali, acho que era a Friedrich e a Bianca. E a Gisele não dominou, né? Dominou pra frente, a bola escapou e ela perdeu uma bela oportunidade. Arremesso manual para a equipe do Grêmio, lá pelo lado direito do setor defensivo. Muita gente com a gente aqui na FGF TV do YouTube. Muito obrigado a você que está participando conosco. Aliás, chama muito a atenção, viu, David, essa falha defensiva do Inter, porque na partida de ida, o Inter deu um show de organização, né, principalmente defensiva, assim, um time muito disciplinado taticamente, né, muito organizado. O Grêmio a gente viu que mexeu um pouco mais as peças, né, saía um pouco mais do lugar. O Inter, principalmente o sistema defensivo muito organizado, e depois da expulsão, né, no intervalo vem uma reorganização ali, e o Inter acaba usando a Mika e a Sara por dentro, duas atletas, né, a Ana e a Gabi pelos lados, né, terminou o primeiro tempo com uma centroavante, passou a Gabi para função mais avançada, não funcionou, né, depois manteve a estrutura defensiva e aí fez uma linha de quatro à frente ali com duas atletas rápidas pelos lados, né, a Sara e a Mika por dentro. Se a bola ia pela direita, né, ia a Gabi e a Sara, se ia pela esquerda ia a Mika e a Ana, né, bem organizado o time do Inter, e agora até chamou atenção esse erro, né, não é comum, a zaga do Inter é muito estruturada. É o Internacional que é o atual campeão gaúcho sub-17 feminino, e também no campeonato brasileiro, o Inter vem aí do título gaúcho e título brasileiro sub-17, é falta para a equipe do Grêmio, 9 minutos do primeiro tempo, 0 para o Grêmio, 0 para o Inter. É Grenal, é as gurias gremistas contra as gurias coloradas. Bola parada e Elô já vai se posicionando. Vai se organizando ali três jogadoras das gurias coloradas. No comando da arbitragem, Andressa Hartmann. Vai se posicionando. Goleira Camille também vai se organizando, vai organizando a barreira.
Oportunidade para o Grêmio. Elo vai finalizar direto para o gol. Sai por cima. É apenas tiro de meta para as gurias coloradas. O Euclésio diz, bom dia, Farroupilha agora é Grêmio. Aí os comentários no chat da FGF TV. Vem o Inter pelo lado direito, marcado falta. Falta em cima da Milene pelo lado direito defensivo. É, a marcação do Grêmio está bem agressiva, né? Na saída de bola do Inter. Inter evitando o chutão, né? A bola longa. O Grêmio marcando muito forte ali, tentando roubar essa bola na frente de novo, né? Mais uma vez, o Grêmio atrapalhando a saída de bola do Inter. A Ciana diz, Inter, vamos gurias, direto de Panambi. O Érico Costa, parabéns pela transmissão. Em time do Grêmio agora afasta o setor defensivo, já jogando ao ataque, sobra diretamente nos braços da goleira Camille. Milena abre aqui pelo lado direito, já encontrando a Mica. Faz o lançamento na extrema direita, tentando encontrar a Gabi Nassi. Vai fazendo a cobertura a Aline. Ela chega no corpo, a bola tocou por último nela. A bola acabou saindo ou não saiu? Se saiu, é escanteio. Se saiu, então é escanteio para a equipe do Inter. É isso aí. Bateu nas costas da Aline, né? A Aline caiu, a gente vai ver agora. A Gabi muito rápida, né? Ó. Ali, bateu nas costas e aí. A bola saiu, tá, o escanteio, né? Júlia Mocelin na bola. A Gabi é muito rápida. A Ana também, pelo outro lado, né? Jogadoras que. O Inter tá preparado para esse contra-ataque, né? Hoje com as 11 atletas, mas preparado para dar o bote. Júlia faz o cruzamento agora no meio da grande área, perigosa no travessão! No travessão, você vai conferindo no replay. Um cruzamento de escanteio perigoso da Júlia Mocelin, Júnior Maiká. Muito perigoso, muito bem batido, né? E ela com a perna direita do lado direito, né? A batida muito bonita, né? Quase de três dedos ali, quase pegou a Nath desprevenida, né? Tava todo mundo saindo pra essa bola pingar ali na marca do pênalti ou na linha da pequena área. Mas ela fez uma curva ali impressionante, né? Geralmente o gol olímpico desse lado aqui vem com a perna esquerda, né? Ela bateu de perna direita, quase fez um golaço. Sai agora perigosamente lá a Nath. Vem o Grêmio. Vem vindo pelo lado direito, afasta agora a Érica Gomes. Ela consegue ficar com a bola. Chega forte a equipe do Grêmio, consegue ficar. Deu de carrinho agora a Sara Marcial. É um momento de chegadas fortes da partida. Faz parte. A gente viu isso no jogo de ida, né? A Gisele muito, usa um corpo muito bem. Depois a Sara acabou acertando ali a Gisele. A Gisele estava passando, né? De novo. Tem uma capacidade muito grande, né? A Mica também é assim, pelo lado do Inter. Um jogador de força, né? Que tem essa habilidade, né, de dar esse drible para frente, né, em velocidade. A Gisele incomoda muito a defesa do Inter, né? Assim como no primeiro jogo, nos primeiros três minutos, ela participando bastante da partida. Ana Papel na bola. É a camisa número 10 das gurias gremistas. Faz o cruzamento dentro da grande área, afasta ali a Milena. Bola sai, arremesso manual que vai ser cobrado por ela mesmo, Ana Papel. Encontra a Gisele na extrema direita. Pressionada lá pela Erika Gomes, sobra para a equipe do Inter com a Friedrich. A bola sai, um novo arremesso manual para a equipe do Grêmio, lá pelo lado direito. Dantas faz o passe para a Gisele. Pressionado pela Erika Gomes. Vem a Duda. Ela fica com a bola, faz o cruzamento rasteirinha, vai finalizar para o gol. Passa ao lado direito do gol! Passa ao lado direito do gol, você vai conferindo no replay. A Duda, ela não desistiu, cruzou rasteirinho e uma finalização da Ana Papel. Quase que o Grêmio faz 1-0, Júnior Maiká. Pegou na pontinha do pé, né, da Ana. É de novo, né, a marcação alta do Grêmio. O Grêmio tenta, ó, mais uma vez, né, impedir a transição ofensiva do Inter. E nessa roubada de bola, mais uma vez, né, a zaga do Inter se atrapalhou. Cruzamento. E a Ana acabou pegando na pontinha do pé, né? Ela pegou de perna direita ali, um pouco deslocada. E ainda assim conseguiu fazer uma conclusão perigosa. Chance mais clara do jogo até aqui, né? E o Grêmio, o Inter precisa tirar o Grêmio lá de trás, né? O Inter precisa ficar com essa bola mais na frente. É claro que ele não precisa se expor tanto, né? Ele tem o placar a seu favor. Mas ele precisa tirar um pouquinho o Grêmio do seu campo, né? Precisa empurrar o Grêmio um pouquinho mais pro campo de defesa. E principalmente, né? Caprichar mais nessa saída de bola. A defesa do Inter
nesse momento aí batendo cabeça. Vem time do Inter pelo lado direito de ataque, é falta. Falta para as gurias coloradas nesses 15 minutos de primeiro tempo. É a vez do Inter lançar essa bola lá dentro da grande área ou vai trabalhar a jogada já pelo chão? Já tem a presença ali da Júlia Mocelin. Você vai conferindo no replay a falta em cima da Mica. E aparentemente a Milena vai lançar essa bola dentro da grande área. Milena faz o lançamento dentro da grande área. A bola está viva. Vai, afasta agora a Aline. Continua pipocando a bola dentro da grande área. Vem o time do Inter. Sobra para Gabi Inácio. Pressionado ali por duas atletas. Chega agora a marcação da equipe do Grêmio. Fez o jogo de corpo. A bola sai e a juíza confirmou arremesso manual para o time do Inter. Milena. Afasta novamente o setor defensivo do Grêmio. Milena, chega bem a marcação do Grêmio agora com a Nicole. É um novo arremesso manual para as gurias coloradas. Esse empate é para o Internacional. Sobra lá para a equipe do Grêmio. Chega a Gisele, afasta novamente lá a Érica Gomes. Domina Sara Maciel, abre lá para a Érica Gomes, pelo lado esquerdo do meio campo. Gisele chega na marcação. Tenta afastar agora a Crisana. Vem chegando ali a Ana Régio. Dantas. Dá um chutão para frente. Encontra a Elô. Faz o lançamento na extrema direita. Vai fazendo somente a cobertura a Bianca Martins e sobra nos pés da goleira Camille. É, eu tô vendo uma pequena diferença na parte defensiva do Inter, né? Talvez pela expulsão, que foi muito cedo. Né, no jogo de ida, a Pietra, camisa 5, ela é a primeira volante, né? Ela é a guardiã da defesa do Inter. Mas no jogo de ida, ela muitas vezes funcionou até como uma terceira zagueira, né? Entre a Friedrich e a Bianca Martins, né? Hoje ela está um pouquinho mais à frente, né? O Inter mais com uma linha de 4 hoje defensiva, e ela, a Pietra e a Sara, né, à frente da área. Vem chegando agora a Carol Vidal. E para a partida, Andressa Hartmann para a partida, tem uma jogadora das gurias coloradas, tá caída no gramado ali, aparentemente, pela numeração... É a Bianca, né? Acho que é 30, né? Ou tô enganado? É ela mesmo. É ela mesmo, Bianca Martins. É, ela bateu ali com as costas, né? Tá sentindo a coluna ali, um choque, né? Na linha da cintura. Vai recebendo atendimento da equipe médica do Internacional no momento que a gente passa um minuto. E tá doendo. Tá incomodado ali, né? Esse gesto de bater na grama ali, né? De raiva, às vezes é da atleta que às vezes sente que não consegue continuar, né? Vamos ver o que vai acontecer com a Bianca aí. Torcemos que esteja tudo bem com a jogadora aí da equipe das gurias coloradas e aproveitem um momento aí as duas equipes para dar aquela conversada nas suas estratégias. E tomar uma água, né, David? Tá calor também, tá abafado, né? Clima abafado, jogo mais cedo hoje. Todo mundo aproveitou para se refrescar, né, se reidratar também. 19 minutos deste primeiro tempo em Gravataí, 0 para o Grêmio, 0 para o Inter. Lembrando a você que vamos até aos 35 minutos do primeiro tempo e do segundo tempo. Muita gente participando nos comentários, no chat ao vivo da FGF TV. Muito obrigado a você que participa, dizendo a cidade, o estado de onde está acompanhando, deixando o seu like, deixando o seu compartilhamento. Quanto maior a visibilidade para as gurias gremistas e gurias coloradas, maior a visibilidade para o nosso futebol gaúcho. Ter bola em jogo de volta já com as gurias coloradas.
faz o lançamento à frente. Afasta o setor defensivo do Grêmio. A bola acaba saindo e arremesso manual para o Internacional pelo lado esquerdo do meio campo. Jogo truncado neste momento pelo lado esquerdo. É bola para a equipe do Inter. É bola para a equipe do Inter. É falta para as gurias coloradas. Érica Gomes já está posicionada. Chega lá na aproximação também a Júlia Mocelin. Apenas a Gisele na barreira. Chega ali também a Ana Papel. Afasta o setor defensivo agora da equipe do Grêmio. Tira de cabeça agora a Bianca Martins e arremesso manual para a equipe do Grêmio pelo lado direito do meio campo. Gisele. Chega na marcação o time do Inter. Sobra no meio de campo. Vem o time do Grêmio. Crisana trabalha lá com a Nath. Abre aqui pelo lado esquerdo. Aline. Sobra para o time do Inter dentro da grande área. Vem a Gabinassi, foi derrubada e a juiz diz que não foi nada. Não foi nada. É bola para a equipe do Inter lá pelo lado direito. Chegada da equipe do Internacional pelo lado direito. Foi certeiro no carrinho a equipe do Grêmio. Júlia Mocelin na bola. Aproxima ali a Ana Régio. Faz o passe, vem o time do Inter, Ana Régio se livra da marcação, afasta o setor defensivo do Grêmio. Bola toca por último na jogadora do Internacional, é arremesso manual para a equipe das gurias gremistas. E aí, foi um lance forte ali, né, David, mas pegou a bola, né, em cima do lance, né, não confirmou o pênalti, deu o escanteio. Foi uma escapada do Inter agora, uma escapada boa, né? Inter muito, jogo do Inter muito concentrado aqui pelo lado direito de ataque. E teve uma boa cobertura da linha, né? O carrinho na hora certa, foi um lance mais forte, mas pegou a bola. Vem o time do Grêmio pelo lado esquerdo. Afasta o setor defensivo do time do Inter. Chega ali a Borba. Mais um choque ali entre as oito, Duda e Sara Maciel. Ana Régio, vem o Inter. Faz o lançamento pelo meio, vem Gabinassi, sai do gol. Agora a Nath, ela sentiu a perna direita num lançamento por cima e veio chegando a Gabinassi. E sentiu a perna direita a goleira Nath. É, a Nath, as duas goleiras, aliás, né, no jogo de ida. A Nath fez defesas importantes, a Camille também. Né? São duas goleiras que têm muito tempo, assim, elas são muito ligadas na partida, né? Tem uma leitura das jogadas muito boas. Para compensar ainda a falta de altura delas, né? São atletas em formação ainda. E elas compensam algumas coisas, né? Que ainda não chegaram, né? Com a idade, com a formação toda delas, né? Física. É, com muita atenção, né? São duas atletas, duas goleiras de destaque mesmo, foram muito bem no jogo de ida. E agora a Nath de novo, né? Saindo na coragem, não é fácil encarar uma bola dessas. Acabou sentindo ali, né? A perna direita, a princípio. Mas fez uma bela defesa, importante, né? Porque se o Inter faz um gol aqui, né? O Grêmio precisa fazer dois para levar para pênaltis, né? O Grêmio precisa da vitória para levar para pênaltis. E a gente já tá chegando aí nos 10 minutos finais do primeiro tempo. É um jogo muito disputado, né? Como tem um choque ali, né? Um beliscão ali. Mas já tá tudo certo com a goleira gremista. É um jogo de poucos gols, né? Também tem isso, né? O jogo de ida foi 1-0. O Inter ainda não sofreu gols na competição. O Grêmio sofreu o primeiro gol na competição, que foi o gol da vitória do Inter na semana passada. Então, tem uma dificuldade grande. É difícil, né? Sair dois gols aí em 35 minutos. Então, é fundamental nessa briga pelo Grêmio aí para tentar ficar com o título, e até isso explica também um pouco da postura do Inter, né, que é mais resguardada, né, nesse momento do jogo, né, primeiro tempo todo praticamente, né, o Grêmio precisa se expor, o Inter
se sofrer um gol ainda, né, David? Ainda tem o segundo tempo para buscar o seu gol, para, né, para ficar com a vitória, ou ainda tem os pênaltis. Então, quem tem que sair pro jogo é o Grêmio mesmo, né? Isso tudo acaba influenciando também na postura dos times. 25 minutos do primeiro tempo. No estádio Vieirão, 0 para o Grêmio, 0 para o Internacional. O Anderson mandou aqui para nós, assistindo de Santa Cruz do Sul. Anderson e Celírio, filho e pai, times distintos. Não é só futebol. Vem o Inter no campo defensivo. Júlia Mocelin. Chega na marcação agora a equipe do Grêmio. É um novo arremesso manual. Vem o Inter lá pelo lado esquerdo. Chega forte agora a Nicole. Vem tentando recuperar a bola a equipe do Inter. Foi derrubada na frente da árbitra. Mandou seguir o jogo. Chega agora a Érica na marcação e marcou falta. Falta para a equipe do Inter pelo lado esquerdo do meio-campo. É, falta da Duda, né? Falta bem marcada. Falta para as gurias coloradas pelo lado esquerdo. Primeiro jogo foi 1-0 para o Internacional no Sesc Protásio Alves. Gol marcado pela Gabi Inácio aos 22 minutos do segundo tempo. Érica Gomes. Apenas a Gisele na barreira. Vai ter bola parada para a equipe do Internacional. Faz o lançamento à frente, sobra para a equipe do Grêmio. Ana Papel lança na extrema direita, encontrando a Gisele. Corta pelo meio, fez o lançamento pela extrema esquerda, acabou sendo muito forte. Não deixou sair a Carol Vidal. Devolve o cruzamento dentro da grande área. Vem o time do Grêmio, na papel, vai finalizar. Sobra agora em cima da marcação e sentiu a Érica Gomes. Sentiu a jogadora Érica Gomes. Está sentindo a cabeça na jogada da equipe do Grêmio. Às vezes foi um choque, mas foi a bola ali que acabou acertando ela, né? Mas uma jogada, de novo, uma jogada forte que veio da direita, né? O passou toda a extensão da área e depois a Ana aparece muito bem, né? A Ana Matel aparece muito bem para concluir a gol, bate muito bem na bola, né? Mas dessa vez ela não pegou em cheio também, né? É arremesso manual para a equipe do Grêmio. Faz o lançamento para Gisele, cruza dentro da grande área, vai afastando a equipe do Inter. E como o Inter sempre tem muitas atletas, né? Na linha defensiva quase nunca fora do lugar. Hoje, né, como eu disse, com a Pietra e a Sara, né, mais à frente da zaga, ao invés da Pietra entrar ali para a linha de 5, fica a linha de 4, mas com duas, né, volantes mais à frente ali, fechando esse espaço. E a linha defensiva do Inter pouquíssimas vezes se desfaz, né? As melhores chances do Grêmio no jogo foram quando o Inter se atrapalhou ali em tomada de decisão na parte defensiva. Cruzamento agora da Ana Papel, direto nos braços da goleira Camille. Tenta fazer a ligação direta ao ataque. Sobe lá no campo defensivo, lá com a Dantas. Vai pressionando ali a Ana Régio. Gisele. Bola acabou saindo. É um novo arremesso manual para a equipe do Inter, lá com a Érica Gomes. 29 minutos do primeiro tempo, Grêmio 0, Internacional também 0. Resultado parcial até aqui vai dando título bicampeonato gaúcho feminino sub-17. Grêmio buscando o seu título. Para isso, o Grêmio precisa vencer a partida para levar o jogo até a decisão de pênaltis. Afasta o setor defensivo do Grêmio com Crisano. Vem vindo pelo lado esquerdo. É a Ana Papel que vinha por ali. Afastou a Mica e arremesso manual. Já cobrada ali pela Carol Vidal. Lança à frente. Elo. Tenta fazer o drible. Consegue ficar com a bola a equipe do Inter. Trabalha no campo defensivo. Tranquilamente. Faz o passe aqui tentando encontrar a Mica. Chega agora
colocou no papel, ela deixou uma letra ali para a jogadora Mica, não gostou. E tá caída no chão ainda a Mica. É, não dá pra esquecer que é Grenal, né? Ele fez. Grenal é isso aí. Não vou desligar, não é aqui. O relógio bate 30 minutos deste primeiro tempo, vamos até 35 mais acréscimos. A Mica ali tá reclamando ali da chegada anterior. Da Ana Papel vai conversando ali com a Andressa Hartmann. Bola em jogo. Faz o lançamento à frente. Cabeceia a equipe do Grêmio. Bola fica pipocando. Sobra para a equipe do Grêmio com a Duda. Tenta fazer uma jogada bonita agora a Gisele. Vai fazendo a cobertura lá a Friedrich. Vem o Grêmio. Cruza dentro da grande área. Tenta chutar ali a Ana Papel. Tira de cabeça a Milene. Sobra para a equipe do Grêmio. Recupera o Inter. Mica. Vem o Grêmio novamente. Na intermediária. Nicole. Dentro da meia-lua da grande área. E a juíza está marcando falta de ataque da equipe do Grêmio. É, acho que a atleta do Grêmio viu que ia perder a posse de bola e acabou botando o corpo ali na frente da Mica, né? Acertou. A atleta do Inter está sentindo a perna direita. Ela dá o drible, né? Encolhe, né? E acaba acertando. A Mica chega antes no lance, né? Antecipa a jogada. Era a Nicole mesmo no lance. Acertou a jogadora do Inter, né? De novo, né? O Inter sempre com 4, 5, 6 atletas, né? Fechando a grande área. É um time muito aplicado defensivamente, né? Organizado. E preocupado, né, com essa questão da vantagem, né? Tentando manter a sua vantagem, tentando não ceder esse gol ao Grêmio, né? Porque sabe que se não tomar gol, né, vai bater campeão. Então, o Inter já não é de agora, o time é muito organizado defensivamente mesmo. Né? Não é uma retranca também. Claro que o Inter está atacando muito menos, a gente está vendo, né? O Inter aparecer muito menos no campo de ataque. Isso é normal, faz parte da estratégia que está sendo executada, né? E por enquanto, tirando aqueles lances, né, David, onde deu bobeira na saída de bola, e aí teve até uma confusão ali entre uma ou duas atletas em disputa de bola, né, então teve alguns erros ali individuais, mas em termos de estrutura, né, de organização, então bem fechado, né, na parte defensiva. Bola em jogo. Vem lá Ana Régio, pressionado por três jogadoras do Grêmio. Sobra no campo defensivo com a Friedrich. Opta por voltar para Camille. Bianca Martins. Chega Elô. Camille. Olha o Grêmio pressionando nas linhas altas. Vem o time do Inter. Bela transição do Inter aí. Com calma. Aí fazendo o trabalho no pé a equipe do Inter. Triangulando. É falta para a equipe das gurias Grêmio, das gurias coloradas. É um jogo faltoso mesmo, a gente falou sobre isso também, né? Tem uma vontade ali extra, né, de ser Grenal, de ser final, mas tem um ímpeto ali quase juvenil, né? A gente tá falando de atletas aí de no máximo 17 anos, né? Muitas delas com 16, então faz parte, é normal, né? Isso não é questão nem do gênero, né? É questão da categoria mesmo. Se a gente olhar um jogo sub-17 masculino, vai ser do mesmo jeito, né? Mais corrido, mais afoito, mais pegado. E vem o Grêmio. Ana Papel faz o lançamento. Vem trabalhando agora Carol Vidal. Fez o cruzamento. Pé de toque de mão. A juíza disse que não foi nada. Chegada agora boa da equipe do Grêmio pelo lado esquerdo. Tem o jogo truncado aqui pelo meio. Se entrelaçaram ali a Nicole e a Júlia Mocelinho. Vem o time do Inter. Tentando fazer o contra-ataque e dar a sua resposta. Chega agora. Chegadas fortes aí da equipe do Grêmio e do Inter. Tem jogadora do Grêmio caída. O juiz aproveita para parar o lance. É, aí tá o lance, ó. É, bate a mão, mas foi fora da área. Primeiro que foi fora da área, né? E segundo que ela não abriu, né, o braço, né? O braço tá para baixo ali, né? Não tem a tentativa ali de aumentar o espaço, de impedir a passagem da bola, né? Claro que o banco do Grêmio vai dar uma reclamada. É, a gente até pode ver de novo. Eu tenho dúvidas até se foi dentro da área. Eu acho que foi fora da área, viu? Também tive a impressão que estava fora da área. Ó, foi fora da área. É,
Ela deixou o braço pra trás, assim. Eu mudei um pouco a minha opinião, viu, desde ela. Ela deixou o braço esticado pra trás, eu daria essa falta. Mas não é pênalti, é fora da área. Lembrando a você que não temos VAR nesta decisão do Sub-17 do Gauchão Feminino 2023. O relógio bateu 35 minutos do primeiro tempo. E se tivesse nesse lance, nem interferiria, né? Porque fora da área, né? Só se o árbitro marcasse pênalti, aí teria a correção, né? A saída agora do time do Inter, perigosamente, o Friedrich. Tocou por último na jogadora do Grêmio e é tiro de meta para as gurias coloradas. Bola para a equipe do Inter. Bianca Martins vai efetuar aí o tiro de meta para a goleira Camille. Mica. Milena. Chega na papel agora para não deixar sair a equipe do Inter. Vem tentando chegar já Borba. Recupera a bola a equipe do Grêmio. Borba. Já vem a marcação forte do time do Inter. Ela opta por voltar. A bola acabou saindo e arremesso manual para as gurias coloradas. Milena, arremesso manual. Lançamento à frente. Recupera o time do Inter. Sara Maciel. Abre lá com Érica Gomes. Lançamento à frente, tranquilamente nos braços da goleira e capitã Nath. A Júlia hoje, né, camisa 10 do Inter, fazendo essa função mais avançada, né, de centroavante, mas substituindo, né, a Stephanie, mas não recebeu muitas oportunidades, né. O Inter tenta repetir um pouco a estrutura, amarelo para ele agora. O Inter tenta repetir um pouco a estrutura de meio campo, né, com a Gabi pela direita, a Ana pela esquerda, a Sara de um lado, a Mica de outro, né, e a Júlia centralizada mais avançada. Mas o Inter também não se esforçou tanto na parte ofensiva, né? Não quis tanto a parte ofensiva, melhor dizendo, né? Esforço todas elas estão colocando em campo. Mas não quis tanto essa parte ofensiva, né? Porque não precisa, né? Porque justamente não precisa. E é um time que está montado do contra-ataque, né? Ele não conseguiu, ele teve algumas oportunidades, mas escapadas aqui pela direita, mas ainda não conseguiu a sua chance, né, de encaixar o contra-ataque. Como foi no jogo de ida, né? O Inter esperou, e aí conseguiu fazer o seu gol. Muito também, isso passa muito, né, David, pela segurança defensiva que o Inter tem, né? Que o Inter dá pro seu time, né? A organização defensiva do time do Inter dá esse suporte, né? Para ele esperar, sofrer um pouquinho, deixar a posse de bola com o adversário para escapar nesse contra-ataque. E também, claro, ó, as três na frente, né? A Ana, a Gabi e a Júlia. E as linhas altas da equipe do Inter. E a Júlia que tá na bola, faz o passe aqui pelo lado direito, encontrando a Gabi Inácio. Vem o time do Inter, faz a cobertura agora ali, me afasta o perigo que poderia ser um contra-ataque perigoso das gurias coloradas. A Aline tá muito bem no jogo, muito bem no jogo. Ela tem uma recuperação rápida, né, forte. Ela consegue ler bem esses espaços também. E tem um bote certeiro, né? A gente já viu ela em algumas oportunidades aí, ela chegando no tempo certo de bola, né? Boa acréscimo aí no lugar da Ana Saad, que acabou sentindo, né? Teve uma lesão feia no nariz ali, foi um lance muito feio realmente, que acabou culminando na expulsão da Stephanie no jogo de ida. Falta para a equipe do Grêmio, ali na bola. Muito que o relógio bate 39 minutos deste primeiro tempo. Borba. Vem o time do Grêmio, faz o lançamento na extrema esquerda, encontrando o Carol Vidal, chega na cobertura Milena. A bola acabou saindo, é bola para as gurias gremistas. Teve um pouquinho mais de acréscimo hoje, né? Eu acho que pelos atendimentos também, aquela paradinha para hidratação. Muito que você confere a torcida presente no estádio Vieirão. Hoje o ingresso era 1 quilo de alimento não perecível. Escanteio para as gurias gremistas. Oportunidade de bola aérea dentro da grande área. Dando as orientações ali, o David da Silva.
Escanteio cobrado no segundo poste. Vem o time do Grêmio, a bola tá viva, passa ao lado esquerdo do gol. É apenas tiro de meta para o Internacional. A melhor chance do Grêmio no jogo de ida foi uma cobrança de escanteio também. Teve uma cabeçada, se não me engano, da Elô. Ela acabou não acertando em cheio assim, mas foi uma cabeçada forte para baixo. E a Camille fez uma bela defesa. Uma parada do Grêmio muito forte, né? A Ana bate muito bem na bola. Tiro de meta para o Internacional. No momento em que apita a árbitra Andressa Hartmann. Termina o primeiro tempo no estádio Vieirão em Gravataí. Segundo jogo da final do Gauchão Feminino Sub-17 2023. Até aqui, 0 para o Grêmio. 0 também para o Internacional. Você vai conferindo na tela da FGF TV a saída de campo das duas equipes e de imediato a gente trazer Júnior Maiká trazendo seu panorama, seus comentários de como foi este primeiro tempo. Pois é, um bom primeiro tempo, teve disputado, né? O Grêmio teve uma grande chance, né? Aquela bola da Ana Papel, teve um chute da Gisele também de fora da área. O Inter esperando, né, no contra-ataque, organizado defensivamente, seguro, né? Mas hoje, diferente do jogo de ida, acabou cometendo alguns erros mais graves, né? Foram dois erros ali em saída de bola, um que resultou naquele chute da Gisele, que passou muito perto, e esse outro, né, que foi a conclusão da Ana Papel dentro da grande área. Ainda teve uma outra oportunidade que a Gisele acabou não tendo domínio, né, saindo na cara do gol. Mas tirando isso, né, a gente vê que o Inter joga com o regulamento embaixo do braço, né, organizado defensivamente, tentando explorar os contra-ataques, dá a posse de bola pro Grêmio, né, deixa o Grêmio se expor, porque sabe que, né, à medida que o tempo vai passando, o Grêmio vai ter que buscar esse resultado, né, e a tendência é que acabe dando mais espaços, né? O Inter tem um time, tem duas jogadoras ali, a Gabi e a Ana, muito velozes, especialistas nessa bola, né, em velocidade. E a gente até vê aí que o Grêmio conseguiu em alguns momentos segurar aqui, principalmente pelo lado direito de ataque do Inter, né, o lado esquerdo defensivo do Grêmio, porque é o lado que o Inter acabou usando mais, né, nesse primeiro tempo, nesses contra-ataques. Mas, David e amigos, né, foi um bom primeiro tempo, bem disputado, bem pegado, como a gente já imaginava. Só que agora falta pouco tempo, né? São 35, mais os acréscimos, onde o Grêmio precisa de um gol aí, pelo menos, para levar esse jogo para pênalti. E o Inter não levando gols, né? E se conseguir fazer o seu, melhor ainda, né? Porque vai obrigar o Grêmio a fazer dois. Mas o Inter não levando gols, né? O Inter leva a taça, fica com o título do Gauchão Sub-17. Então, acho que o Inter não deve mexer muito na sua parte de estrutura, né? Ainda não. Não vi também desgaste físico nas atletas, o Inter está bem postado. Tirando esses erros, né, que foram erros individuais de saída de bola ali, estruturalmente o time do Inter está bem montado. O Grêmio vai precisar de mais força na parte ofensiva, eu sigo insistindo, acho que a Gisele muito aberta, muito próximo da linha lateral, acaba sendo um desperdício, né? Ela tem capacidade de drible, tem chute a gol, ela poderia estar um pouquinho mais próxima da Elô, né, mais perto da grande área, mais centralizada, para de repente deixa o corredor, né, para Dantas, para Fê Dantas, na lateral direito, e puxa a Gisele mais para esse corredor de dentro, né, o mais próximo da Elô, até com dois atacantes, porque a Gisele, nesse primeiro tempo, para mim foi o destaque do Grêmio, assim como foi no jogo de ida, né, sempre buscando jogo, sempre que a bola cai nela, sai alguma coisa, ela tem essa capacidade. E então acho que o Grêmio vai precisar, né, de mais poderio ofensivo, né, mais, um pouquinho mais de criatividade lá na frente também, mas principalmente mais presença lá. A gente vê que a superioridade numérica do Inter é sempre, né, mantida, né, o Inter sempre tem mais gente no sistema defensivo, né, não é pego desprevenido, né, o time do Inter na parte defensiva, está sempre estruturado ali, hoje com a presença também da Sara, né, ajudando a Pietra, né, nessa parte. Pietra, que foi quase uma terceira zagueira no jogo de ida, hoje ela está lado a lado com a Sara, né? Então tem mais proteção ainda, né? A defesa do Inter, as laterais estão saindo muito pouco também, se expondo muito pouco. E o resultado até agora é justo, viu? Claro que o Grêmio teve aquela chance com a Ana, né? Papel dentro da grande área, mas acabou não pegando em cheio.
né? Mas o Grêmio precisa produzir mais, vai ter que ser mais criativo, vai ter que tirar aí um coelho da cartola para tentar surpreender o sistema defensivo do Inter, que está muito bem no jogo. Comentários dele, Júnior Maiká, nesta manhã e tarde de hoje, na narração do seu narrador David Rodrigues e no comando da central técnica Bruno Lima. Lembrando a você que não há saldo de gols nessa final. Júnior Maiká já trouxe a informação, não há saldo de gols. Ou seja, o Grêmio vencendo a partida pode levar a decisão para os pênaltis, para tentar se sagrar aí campeão gaúcho sub-17 2023 feminino. O Inter só precisa do empate ou qualquer vitória. Lembrando também sobre as substituições, até 6 substituições em até 3 momentos, sendo que no intervalo ele não é contabilizado. A gente aproveita para trazer para você que está ligado aqui na FGF TV as opções de banco das duas equipes, começando sempre pela equipe mandante. À disposição do técnico Rubens Franco, tem a Josi, número 12, a Maria, número 11, 13, Carol, 14, Menalda, número 16, Laura, número 17, Sara, número 18, Fata, número 19, Vivi e a número 21, a Mari. Então, à disposição do técnico Rubens Franco. Então, portanto, com 9 jogadoras no banco de reservas. Já do lado do time do Inter, o técnico David da Silva tem aí à sua disposição também 9 jogadoras. Número 12, Júlia Brito. Número 14, Duda Abreu. Número 15, Emily Haas. Número 20, Mariana. Número 13, Lara Matos. Número 16, Ketrelin. Número 31, Clara. Número 18, Paltanin. E a número 9, Raíssa, estão à disposição do técnico David da Silva nas gurias coloradas. O técnico David da Silva, que é o multicampeão pela base colorada. E o técnico Rubens Franco, um promissor técnico aí da cria da Escola de Futebol do Centro de Treinamento do Cristal. Lembrando também que o Inter é o atual campeão gaúcho, sub-17 e também brasileiro, aí trazendo algumas informações para você ligado aqui na FGF TV. E teremos também o Brasileirão Feminino Sub-17, que começará no próximo dia 13 de novembro em Belo Horizonte, com Inter e Grêmio. As gurias coloradas estão no Grupo A e estreiam no dia 13, às 16h30, contra o JC Futebol Clube do Amazonas. A chave ainda tem Ceará e São José de São Paulo. E pelo lado do Grêmio, chegou na semifinal do Nacional em 2022, está no Grupo D, ao lado de Corinthians, Bahia e Minas Brasília. A estreia é no dia 14, às 11 horas. O Grêmio, que na competição tem 33 gols marcados e um sofrido. O único sofrido foi exatamente no primeiro jogo da final no Sesc, na quarta-feira. O time do Inter tem 24 gols marcados e não sofreu nenhum. A gente aproveita então para trazer nesse intervalo aí como é que foi a campanha da equipe do Grêmio, que na fase inicial venceu o Elite por 7-0, o Flamengo do município de Tenente Portela por 4-0, Vida ao Pro por 11-0. Na semi passou pelo Futebol com Vida, após 2 goleadas no agregado, ficou 10-0 para a equipe do Grêmio. Já o time do Inter goleou o Futebol com Vida por 4-0, Juventude Dr. Salomé Goulart por 11-0. Depois teve aí um confronto com a equipe do Guarani de Bagé, que acabou desistindo do torneio, então não aconteceu essa partida. Depois enfrentou a equipe do Flamengo de São Pedro e no placar agregado por 8-0 aí na fase de semifinal. Bons números aí nessa primeira fase da dupla Grenal, Júnior. É, e tem uma questão que chama atenção, né, que o Inter chegou a essa final sem sofrer gols, né? O Grêmio sofreu seu primeiro gol na partida de ida, então a gente vê que são dois times aí com muita solidez defensiva, né? E talvez aí esteja o grande desafio do Grêmio para o segundo tempo, né? O Grêmio precisa furar esse bloqueio, né? O Grêmio precisa urgentemente desse gol. E com isso, claro, ele vai ter que
sei se já tem alguma mexida em andamento, alguma substituição, alguma mudança tática, mas o Grêmio vai ter que ser mais... vai ter que se expor mais, né? Vai ter que aparecer mais na frente. Vai ter que, no mínimo, igualar esse número de jogadoras lá na frente. Porque o Inter segue com sobra, né? Segue com a linha de quatro defensiva do Inter praticamente não se desfaz. Junta as duas volantes ali, então são sempre seis atletas, às vezes sete, né? Protegendo a defesa. Então cabe ao Grêmio tirar essa vantagem, né? O Grêmio que precisa furar esse bloqueio do Inter, né? E claro, né? Vai deixar espaço, né? Vai se expor, vai deixar espaço. E pode ser que seja um filme que já vimos no jogo de ida, né? Onde o Inter, mesmo com um atleta menos, né, não se desmanchou defensivamente, deixou a especulação, né, para o contra-ataque e conseguiu, né? A estratégia funcionou. É o famoso soube sofrer, né? Não, até não sofreu tanto, mas o saber sofrer, eu digo, do time adversário ficar com a bola, né, ficar martelando, aquela coisa toda. O Inter esperou, bem organizado, e no contra-ataque fez o gol aí, que por enquanto vai dando o título, né, para as gurias coloradas. Agora é a vez do Grêmio, né? O Grêmio vai ter que tirar esse coelho da cartola, eu sigo dizendo, né? O Grêmio precisa ser um pouco mais criativo lá no setor ofensivo, né? Acho que precisa ter mais gente por dentro, né? A Elô fica muito abandonada e quando ela sai para jogar é legal, ela fez isso muito bem no segundo tempo do jogo de ida, né? Sai, faz pivô por dentro, sabe jogar pelos lados do campo, é uma centroavante muito interessante. Mas aí a área fica vazia, né? Então por isso que eu, claro que o treinador sabe, né? O Rubens sabe muito melhor, conhece muito melhor os seus atletas. Mas eu pelo menos tentaria, experimentaria a Gisele ali junto da Elô para ver se sai uma para ver se o Grêmio tem, né, mais presença ali dentro na linha da grande área, forçando a linha defensiva do Inter, porque fica a Elô entre as duas zagueiras, né, muito contida. Se ela sai para jogar, não fica, o Grêmio fica sem presença ofensiva, né? Então, no jogo de ida, o treinador acabou colocando uma atleta para articular junto com a Ana, né, atrás da Elô ali, às vezes trocando de lugar com a Elô também. E o Grêmio foi mais ofensivo, claro, no segundo tempo e acabou, né, no contra-ataque, uma falha defensiva também, tomando seu gol, né? As laterais foram liberadas para atacar, o time estava todo fora do lugar no momento do gol do Inter. Hoje não é o caso, né? O Grêmio tem esse cobertor curto, né? Ele precisa muito desse gol, mas ele sabe que se sofrer mais um, praticamente acaba a disputa, né? Então é por isso que a postura do Inter se entende, se justifica, né, e faz sentido. A estratégia do Inter é muito bem montada. Deixa a bola com o Grêmio vai ter que sair e nós exploramos os contra-ataques. E agora é a vez do Grêmio, né, David? A bola teve mais com o Grêmio nesse primeiro tempo, teve mais volume, mas isso não quer dizer que tenha sido mais ofensivo, né? Claro que teve aquela chance com a Ana dentro da grande área e tudo mais, só que agora o tempo está correndo, são 35 minutos, e agora o Grêmio vai ter que achar esse gol aí, vai ter que criar esse gol, né, pelo menos um para levar para pênaltis, né, para abrir a disputa novamente. É o técnico Rubens Franco, que reconheceu após a primeira partida, gostou muito de dois terços do campo, e ele reconheceu que na parte do ataque faltou aí um pouco mais de ousadia, conforme a entrevista que ele deu aí para o nosso jornalismo gaúcho. Lembrando a você que está aqui com a gente acompanhando esta grande final do Gauchão Feminino Sub-17. Amanhã teremos aqui neste mesmo canal da FGF TV e também em fgftv.com.br o segundo jogo da volta das semifinais. Amanhã às 11 horas teremos Internacional e Juventude aí no comando, na narração de Marcelinho Verkalsen, e nos comentários Grazi Albuquerque. E às 15 horas, também aqui na FGF TV, teremos Grêmio contra o Brasil de Farroupilha, no comando aí Daniel Félix na narração, e nos comentários Thalia Iscariote. Fique com a gente, e a gente aproveita para você que está aqui ao vivo nesse momento, deixe o seu like, deixe sua curtida na transmissão, compartilhe, quanto maior a visibilidade aí para as gurias gremistas, para as gurias coloradas, melhor para o nosso futebol gaúcho, que cada vez mais voe voos mais altos no nosso estado, Brasil, América e mundo afora. Equipe do Inter já de volta ao gramado. A equipe de arbitragem também.
Só falta a equipe do Grêmio. O técnico Rubens Franco vai conversando com a sua equipe, porque sabe que a volta para este segundo tempo é o que vai definir a equipe campeã gaúcha. E é, o primeiro tempo, o intervalo do Grêmio mais comprido, né? O Inter já de volta ali naquela conversa final das atletas ali. O Grêmio ainda no vestiário, né? Tem algumas coisas para... Provavelmente vem mudanças, né? Se não vierem substituições, né, David? Eu acho que acredito que mudanças táticas, o Grêmio deve fazer alguma correção, algum ajuste, né? O Grêmio precisa desse resultado. E o Inter sabe que é muito mais foco e concentração no momento, né? Teve alguns momentos de erro ali, né? Uma saída de bola. O Grêmio no começo do jogo marcando muito alto a saída de bola. O Inter atravessou uma bola na frente da grande área, uma bola perigosa. Depois teve um erro entre duas atletas, né, na linha de fundo ali, que resultou naquele cruzamento que quase a Ana fez o gol do Grêmio, né? Então o Inter, taticamente, o Inter funciona muito bem, né? Faltou ali, acho que é isso o papo ali, né? Ó, concentração, foco, né? Para segurar esse 0-0, para administrar esse placar, para tentar fazer o gol no contra-ataque. Porque o Inter defensivamente chama muita atenção, né? Como é um time aplicado, como é um time obediente taticamente, né? E executa muito bem essa função. No momento que você vai conferindo na tela da FGF TV, as gurias grimistas de volta ao gramado. Na equipe do Inter, aparentemente nenhuma modificação. Vamos acompanhando agora também a equipe do Grêmio. Você vai conferindo a árbitra Andressa Hartmann. Vai conversando ali no seu meio de comunicação. Logo, logo teremos o segundo tempo. Vale troféu, vale taça. É bem mexido. Vai entrar então a Maria, camisa número 11, no lugar da número 8, Duda. Aí então a primeira troca do técnico Rubens Franco. Vamos organizando o cronômetro para você ligado aqui na FGF TV. Vai começar o segundo tempo. Autoriza o início do segundo tempo a árbitra Andressa Hartmann. Começa o segundo tempo, vale taça, vale troféu, vale título. E é Grenal, sempre destacando, é Grenal. Arremesso manual para o Internacional pelo lado esquerdo. É, a Maria foi titular no jogo de ida, né? Pelo lado esquerdo, ela extrema pelo lado esquerdo, faz a mesma função da Gisele pelo outro lado. E o Grêmio agora num 4-3-3, muito claro, né? A Gisele com a Maria e a Elô centralizado. A Borba vai para o meio para fazer essa construção junto com a Ana, né? Com duas articuladoras atrás. É um 4-1-2-3, digamos assim, né? E fica só a Nicole, né, como volante de contenção. Vem o Grêmio pelo lado esquerdo. Maria. Já dá o seu primeiro toque na bola neste segundo tempo. Abre o jogo pela esquerda. Cruzamento no grande área. Vem o Grêmio, vai finalizar. Gisele bate em cima da marcação da equipe do Inter. Faz o passe à frente. Tentou dominar ali a Borba. Sobra para a equipe do Inter. Tenta gingar, só recupera a equipe do Grêmio. Intercepta o time do Inter e volta novamente com a Nicole. É, a Gisele dentro da área, né? Batendo de perna esquerda, viu que ela nem dominou, né? O chute saiu desviado. Ela bate muito bem com as duas pernas, uma jogada muito interessante. A bola passou pela Elô, né? E ela nem dominou. Já de primeira bateu a gol. Aí acabou sendo bloqueado o chute pela defesa do Inter. Né? O Grêmio vai tentar ser mais incisivo agora. Deixa as três atacantes lá, né? A Gisele e a Maria vão recompor menos. A Borba e a Ana. A Ana que estava centralizada, né? Agora fica um pouquinho mais pela esquerda. A Borba pelo lado direito por dentro. E a Nicole atrás como volante. Afasta a Lini. Essa também é a equipe do Inter. Ninguém quer a bola no seu campo defensivo. Elô, única jogadora amarelada na partida até aqui. Sara Maciel faz o passe para a Júlia. Acabou se encontrando na frente da árbitra. Choque forte entre as duas jogadoras. É, falta bem marcada, né? Ficou atrasada a jogadora do Grêmio. A bola passou. A Duda estava passando, né? Eu acho que é a Aline que está ali. Vamos ver. Acho que é a Aline, zagueira. Não teve cartão.
falta bem marcada. Uma parada para a equipe do Inter. Júlia Mocelin na bola. 2 minutos do segundo tempo. É difícil, porque é muito querer entender. Duas jogadoras na barreira ali na equipe do Grêmio. A gente passou isso na cabeça? Vai ter chuveirinho dentro da grande área. Aguardando a autorização da árbitra. E o tempo é amigo do Inter, inimigo do Grêmio. Falta já cobrada dentro da grande área, direto nos braços da goleira Cavalini. Deixou passar para o gol! Gol do Inter! É do Internacional! Chega lá, aos 2 minutos do segundo tempo, você conferindo no replay. Não conseguiu segurar a goleira Nath. E a Ana Régio colocou para o fundo das redes, aumentando a adrenalina das gurias coloradas. 0 para o Grêmio, 1 para o Internacional, Júnior Maiká. Pois é, David, numa falta, né, despretensiosa lá pelo lado direito, acabou que a Nath não conseguiu fazer a defesa, né, não encaixou direito a bola, e a Ana não desistiu, né, mérito do atacante do Inter, a Ana não desistiu da jogada, recuperou ela da goleira do Grêmio, depois foi pra dividida com coragem, tomou a pegada ali, tomou a pancada na perna, ficou sentindo. Mas o Inter abre o placar, parece um filme repetido da primeira partida, né? O Inter, o gol do Inter no segundo tempo foi, não foi tão cedo, né, do jogo, mas o Inter especulando, esperando uma falha do Grêmio, né, para dar o bote. Foi exatamente o que aconteceu. A Nath falhou, né, infelizmente, isso acontece, escapou a bola dela. A Ana, com muito mérito, né, a Ana Regi acompanhando a jogada, não desistiu e depois na dividida ainda conseguiu empurrar para a rede. Agora é o seguinte, né? O Inter tem um 1-0 de novo, o Grêmio precisa vencer esse jogo aqui, não tem saldo, né? Então o Grêmio precisa de 2 gols para levar para pênalti. A gente não tá falando de saldo, apesar do saldo ser o mesmo, né, David? Mas é diferente o regulamento, é vitória, então vamos ver se o Grêmio consegue. Vem o Grêmio agora pelo lado esquerdo, ginga para cima da marcação, entrou dentro da grande área, vai fazer o cruzamento, consegue interceptar a marcação ali a Bianca Martins. Em termos para título, né? O Inter pode até tomar um gol agora, né? Pode sofrer um gol que fica com a taça. Vem o Grêmio, abre pelo lado direito e Gisele vai finalizar pro gol! Golaço! Gol do Grêmio! É do Grêmio! Chega lá! Aos 5 minutos do segundo tempo, numa bucha da Gisele, você conferindo no replay. No passe da borda, pegou de perna direita, sem chances para a goleira Camille. Aumentando a adrenalina das gurias gremistas. 1 para o Grêmio, 1 também para o Inter, Júnior Maiká. Que golaço da Gisele, né? Um chutaço dentro da grande área. Eu vinha, modéstia à parte, viu, David? Eu vinha pedindo isso, né? Acho que a Gisele estava muito afastada da grande área, né? Pisando muito na linha lateral. Ela é uma jogadora que tem um chute potente com as duas pernas, né? Tem força e drible também. E agora aparecendo como centroavante, né? Numa das poucas bobeiras defensivas do Inter, né? Inter fora do lugar no momento. Aquela falta, não falta ali em cima da Ana Papel. O pessoal deu uma paradinha e aí a Borba com o drible abriu espaço e muito inteligente, né? Deu tapa, né? Deu uma pifada, né? Deixou a Gisele livre para concluir. E aí veio a qualidade da Gisele, né? Um chute muito forte, alto, difícil de defender. Gisele dentro da grande área, pisando na grande área, marca o gol de empate. A resposta do Grêmio é muito boa, porque é em cima, né? Em cima do lance. O Grêmio não tem como ficar com o título no tempo normal hoje, né? Ele precisa ganhar o jogo para levar para pênalti. E a resposta foi muito rápida. Depois de uma falha defensiva, consegue fazer o seu gol e o jogo volta a estaca zero. Vem agora o time do Inter tentando dar resposta. Vem a Gabi Nácio, chega de carrinho. Agora na marcação, a Aline consegue interceptar. Aqui seria uma chegada muito perigosa das gurias coloradas. É um novo arremesso para o time do Inter. É uma partidaça da Aline, viu? A Aline tem uma leitura agora na cobertura, né? Foi fazer
a cobertura para a Crisana, a bola foi nas costas dela. Tem um tempo de bola, tem um carrinho muito bom, né? O jogador é forte também, sabe usar essa força sem ser desproporcional, porque está sempre correndo risco dentro da grande área, mas um carrinho certeiro da linha. 7 minutos do segundo tempo, no estádio Vieirão, 1 para o Grêmio, 1 para o time do Internacional. Nesse momento, parcialmente, o Inter vai conquistando o bicampeonato gaúcho feminino sub-17. O Grêmio, para conquistar o título, precisa vencer por qualquer resultado para levar a partida para a decisão de pênaltis. O Inter, por qualquer resultado de vitória ou mantendo-se o empate, o Inter se consagra bicampeão. Tá tudo em aberto. É importante lembrar, né? Primeiro gol sofrido pelo Inter na competição. Primeira vez que o Inter foi vazado, né? E o Grêmio, por sua vez, é o segundo gol sofrido. Você vai conferindo aí no replay o gol da Ana Régio. Agora o gol também na sequência da Gisele. Tá 1-1 a partida. Arremesso manual vai ser cobrado lá pela Milena. Vem o time do Inter pelo lado direito. Vem a Ana Régio. Foi falta. Marca a falta e a árbitra com o apoio da bandeirinha. Falta para a equipe do Inter. Já vai se posicionando lá a Júlia Mocelin. Já vai se organizando a equipe do Internacional para adentrar a grande área. Muito obrigado a você que está aqui com a gente, deixando o seu like, deixando a sua curtida, compartilhando a transmissão e fazendo parte da história junto com a equipe da FGF TV. Muito obrigado a você que está aqui com a gente. Júlia Mocelin faz o cruzamento dentro da grande área, a bola está viva, sai por cima do gol. A chegada aérea agora da equipe do Internacional é tiro de meta para a equipe do Grêmio. Mas perigoso, hein? Mas perigoso porque a Bianca cabeçou praticamente sozinha ali, né? Ela errou a cabeçada, mas é mais perigoso que o Inter. Vem o Grêmio. Elô, recupera o time do Inter. Afasta ali, já está sendo marcado uma irregularidade. Uma falta ali antes desse. Acho que é a Ana. Não, não é a Ana, não. A Júlia, né? Não, a Júlia está ali no círculo central. O atleta do Inter está sentindo. Mas a falta foi marcada pro Grêmio, foi no lance anterior, né? Agora, em termos práticos, né, David, não muda muita coisa pro Inter, né? O resultado que o Inter construiu no primeiro e no segundo jogo até aqui, ele permitia isso, né? Não que o Inter quisesse, obviamente, mas sofrer o gol, depois de ter marcado seu gol, né? Claro que uma resposta rápida do Grêmio, e aí acabou sendo ruim para a continuidade do jogo do Inter, né? Mas em termos práticos não muda muita coisa, né? O Inter vai continuar, pode continuar na sua estratégia, né? Não precisa se expor tanto, não precisa sair tanto. A gente tem mais 25 minutos aí de tempo regulamentar. Tá saindo a Júlia Mocelin, camisa 10, e vem a Kathleen, camisa 16. Foi titular no jogo de ida. Confirmada então a primeira troca na equipe do Internacional, entra a Kathleen, número 16, no lugar da Júlia Mocelin, camisa número 10. Bola no campo defensivo do Inter. Sobra para a equipe do Grêmio, trabalha no campo defensivo. 11 minutos deste segundo tempo, vamos até 35 minutos mais acréscimos. Arremesso manual para as gurias coloradas. Arremesso já efetuado, sobra ali para o Grêmio, Gisele. Tenta dominar a Elô, agora consegue encontrar lá a Ana Papel. Recupera o time do Grêmio, Carol Vidal. Nicole. Dentro do círculo central, trabalha no campo defensivo. É a Crisana, lança na extrema direita. Vem a Borba. Crisana. Lança na extrema esquerda, vem o time do Grêmio, finaliza de fora, passa ao lado direito do gol! Passa ao lado direito do gol, uma chegada perigosa agora das gurias gremistas. Você vai conferindo aí no replay. Taço da Maria, né? Taço de fora da área, lance perigoso. O Grêmio dá um susto aí no Inter, né? Depois de
ter marcado seu gol, o jogo deu uma esfriada, né? Os dois gols marcados. Voltou a ser um jogo de meio campo, né? De muita disputa. Agora o Grêmio consegue com esse chute fora da área, que foi uma arma muito utilizada no jogo de ida, né? Principalmente com a Ana Papel, né? Tentando assustar o Inter. Muito obrigado a você que está aqui com a gente no momento que a transmissão bate 2.000 pessoas simultâneas. Muito obrigado a você que está aqui com a gente participando, ajudando cada vez mais o nosso futebol gaúcho para ir para o mundo afora. Deixe seu like. Falta agora de ataque da equipe do Grêmio. Falta de ataque da equipe do Grêmio. Mas quem está sentindo é a jogadora gremista. Quem está sentindo bastante é a jogadora gremista ali dentro do círculo central. E a árbitra Andressa Hartmann vai lá para verificar as questões físicas da atleta. Pede para adentrar aí o gramado da equipe médica. E torcemos que esteja tudo bem com a jogadora. Muita gente comentando, vamos tricolor, vamos gurias coloradas. Muita gente comentando, participando aqui com a gente. Um segundo tempo que já começou movimentado, um gol para a equipe do Inter, um gol também para a equipe do Grêmio, gol marcado pelo Inter, foi da Ana Régio aos 2 minutos deste segundo tempo. Do lado da equipe do Grêmio foi a Gisele aos 5 minutos, 3 minutos depois. Esse resultado vai dando o bicampeonato para as gurias coloradas. O Grêmio, para conquistar o título, precisa vencer por qualquer resultado para levar a partida até a disputa de pênaltis. No momento que a gente vê até um cachorrinho presente na arquibancada. Agora na parte branca da arquibancada, o famoso Cusco, conforme termos utilizados aqui no nosso estado do Rio Grande do Sul. Falta para a equipe do Inter. Bianca Martins. Friedrich. Vem o time do Inter, passe muito forte. É arremesso manual para a equipe do Grêmio. Afasta lá a Milena, a bola sai novamente, um novo arremesso manual para a equipe do Grêmio. O Inter adianta agora as suas linhas, tenta recuperar lá a Ana Régio. Fica ali agora a saída errada da equipe do Grêmio. Vem o Inter, faz o passe à frente. Catrin abre pelo lado esquerdo, vai fazer o cruzamento, não conseguiu pegar na melhor forma possível. A Erika Gomes, é apenas tiro de meta para a equipe do Grêmio. Você conferindo na tela. Olha o drible perigoso agora da equipe do Grêmio. É a Nicole fazendo dribles em 3 atacantes coloradas ali no setor defensivo. Recupera o time do Inter. Vem vindo na intermediária. Sobra para a Mica. Vai finalizar de fora. Bate em cima da borba. Recupera agora o time do Inter. Lançamento à frente. Perigoso. Olha o kick. A bola sai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Grêmio. É, a Mica foi um atleta que foi muito bem no primeiro jogo, né? Mas hoje a gente vê ela muito mais comprometida com a parte defensiva. Do time do Inter, né, do que na parte ofensiva, né? Foi uma das rotas de fuga do Inter, né, no jogo de ida. Um jogador de força e de velocidade também. Hoje muito mais contida, né? Agora que a gente viu ela pisar no campo de ataque. Vem o time do Grêmio partindo agora pelo lado direito, acabou sendo muito forte. Sobra nos pés da goleira Camille, que valoriza o tempo. Faz questão de valorizar o tempo. Ali a Camila, ela chega a dar uma risada, inclusive ali que tem a equipe reserva ali da equipe do Grêmio bem nas suas costas. O relógio vai bater aí 17 minutos, que é a metade deste segundo tempo. Temos aí mais praticamente 18 minutos e mais acréscimos. Mas o lançamento à frente não conseguiu alcançar ali a Dantas. A bola sai, arremesso manual para a equipe do Inter. Você vai verificando a equipe técnica do Grêmio.
Então a conversa em andamento ali, né? O Grêmio ainda precisa de um gol para levar esse jogo para pênalti. Arremesso manual para a equipe do Grêmio pelo lado direito do campo defensivo. Você vai conferindo aí a torcida presente no estádio Vieirão em Gravataí. Vamos possivelmente ter três trocas. É isso aí. Agora tem a pausa para hidratação, né? Metade do primeiro tempo, do segundo tempo, perdão. E o Grêmio parece que vai fazer, vai pro tudo ou nada, né? Vai fazer três mexidas, porque não tem mais como adiar essa decisão, né? Precisa desse gol. Faz 32 graus nesse momento em Gravataí, 67% de umidade relativa do ar. Não é mole ser gaúcho não, viu, David? Aguentar esse ano aí, o clima, muita chuva, aí calor durante o inverno, aí frio durante a primavera. Oscilando bastante, assim. Muito. Você vai conferindo no fundo também as jogadoras no aquecimento do time do Inter. Sensação térmica está de 38 graus lá no Vieirão, nesse momento. Bem quente nesse momento. Para as atletas em formação aí das gurias gremistas, das gurias coloradas. É a final do Gauchão Feminino Sub-17 2023. Você ligado aqui na fgftv.com.br, no canal do YouTube da Federação Gaúcha de Futebol. Aproveitando para convidar a você, siga nas redes sociais as gurias gremistas, as gurias coloradas. Siga também a oficial FGF, o canal da Federação Gaúcha de Futebol. Muito obrigado a você que participa, que ajuda, que compartilha e ajuda cada vez mais o nosso futebol gaúcho feminino de todas as idades, seja sub-17, sub-20, profissional, você é muito bem-vindo. Arremesso manual para a equipe do Grêmio. Vamos ver quanto tempo de acréscimo também a Andressa Hartmann vai dar nessa partida, conforme a parada técnica e também as paradas durante o segundo tempo. Vem chegando a Elô. Sobra no campo defensivo agora com a Bianca Martins. Érica Gomes. Chega forte a equipe do Grêmio. Mica. Intercepta bem a marcação as gurias grunistas. É a vez do Inter agora interceptar bem. Recupera a Nicole. Vindo Ana Papel fazendo drible numa, drible noutra, recupera o time do Inter. Fica lá e calma o jogo. Borba lança na extrema direita, tá sozinha. Vem vindo a equipe do Grêmio com a Gisele. Vai fazer o cruzamento dentro da grande área. Passa na frente da Maria. Agora vai chegando lá Sara Maciel para fazer a cobertura. A bola sai e arremesso manual para o time do Inter. Golão da Gisele, de novo, né? Com espaço no fundo, cruzamento sempre muito perigoso. Mas não tinha ninguém para empurrar essa bola para a rede, o Elô não estava lá também, né? Mas o Inter precisa tomar cuidado nessa parte, no seu lado esquerdo defensivo, né? O Inter está deixando, deu aquele espaço no lance do gol da Gisele, agora de novo ela no fundo, né, para fazer o cruzamento. Precisa tomar cuidado com essa bola aí, né? Porque é o lado mais perigoso do Grêmio. O Grêmio ataca sempre o lado direito, né? De ataque. Então o lado esquerdo da defesa do Inter precisa tomar muito cuidado, porque a Gisele está fazendo uma grande partida. E aí vem uma mexida no Inter. Vem da Gabi Nasso, camisa 11. E vem a camisa 13, a Lara Matos. Confirmada então a troca na equipe do Inter. Eu acho que, não sei se a Lara vai fazer a parte ofensiva, meio pra frente. Mas até a entrada da Catherine naquele lance, né, naquela substituição pela Júlia Mocelin, ele já é uma... O Inter já começa a tomar... Né, uma postura ainda mais resguardada, né? Não tem, claro, não tem motivo, né, para se expor. Precisa da, o Grêmio que precisa do resultado, né? O Inter segue para contra-ataque. A Lara entrou mais na frente mesmo. Aí tá ela na bola. As duas trocas do Internacional no meio ofensivo e no ataque. O Grêmio tinha chamado três atletas, mas não fez as mexidas, né? Agora tem uma conversa ali em andamento. Vem o Grêmio pelo lado direito. Tenta se livrar da marcação, sobra agora para a Mica. Faz o lançamento à frente. Sobra ali para a Crisane. Trabalha com a Nath.
Olha a saída errada da equipe do Grêmio, recupera o time do Inter. Sobra agora na marcação, tenta ficar com a bola agora a Lara Matos, queimou no pé dela. Sobra para o Inter na extrema esquerda, ela tenta dar um drible agora de janelinha. Acabou não conseguindo concluir, sobra para a equipe do Grêmio. É, a Lara entrou aqui pelo lado esquerdo do Inter, né? E vem a Gisele, vem vindo na extrema direita. Vem o time do Grêmio e a partida vai sendo paralisada nesse momento. A árbitra optou pela falta, né? Não deu a vantagem, não entendi. Mas cartão amarelo bem aplicado. A Erika puxou a camisa da Gisele, né? Viu que a Gisele estava levando vantagem. Só que eu não entendi por que ela não deu a vantagem, né? Por que não deixou seguir o jogo, né? Dá o amarelo depois. Cartão amarelo então para a Erika Gomes, capitã da equipe do Internacional. Bola parada para a equipe do Grêmio. Ana Papel na bola. Acho que a Lara entrou justamente para dar esse gás aqui pelo corredor, né, e ajudar a Erika na marcação. Mas foi um lance onde o Inter recuperou a bola lá na frente e a Erika estava no mano a mano com a Gisele. Falta cobrada agora dentro da grande área, afasta o setor defensivo do Inter. Vai finalizar direto, passa ao lado esquerdo do gol. É tiro de meta para a equipe do Internacional no momento que vamos ter duas trocas. É, vai sair a Elô, camisa 9, para a entrada da Mari, 21. E vem a Fatá, camisa 18. Se estou vendo bem ali, é 18 mesmo. É a Borba que saiu, né? Camisa 15, isso aí. A Borba. 18 na 15 e 21 no lugar da camisa 9. Confirmadas as trocas, então, na equipe do Grêmio. A Borba que fez a assistência para o gol da Gisele. A bola está no campo de ataque da equipe do Grêmio. Recupera o Inter. E foi marcada falta. Falta do Internacional, é bola para a equipe do Grêmio. É, toque de mão. Toque de mão da jogadora colorada. 24, quase 25 minutos deste segundo tempo. Partida vai até 35 mais acréscimos. O Grêmio precisa achar um gol para levar a disputa para os pênaltis e não tomar mais nenhum. O Inter precisa manter o resultado de empate ou vencer a partida para conquistar o bicampeonato gaúcho sub-17. A arbitra vai conversando ali com duas atletas. E é bola parada para a equipe do Grêmio. Um momento que tem mais de 2.500 pessoas simultâneas acompanhando a transmissão com a gente. Grande audiência, hein? Grande audiência. Grande abraço para você, cada um que está ligado conosco, conectado na FGF TV. Falta cobrada, vem o time do Grêmio, lança acima, afasta o setor defensivo do time do Inter. O Inter vai se fechando, vai jogando no contra-ataque, o Grêmio se lança à frente. O Grêmio precisa do resultado, o Inter precisa manter. Arremesso manual para o time do Inter. 10 minutos, né? Últimos 10 minutos de tempo regulamentar para o Grêmio achar esse gol e o Inter segurar esse placar e ficar com o título. Milena na bola. Bola tocou por último na jogadora colorada. É bola para a equipe do Grêmio. Afasta novamente o setor defensivo do time do Inter. Arremesso manual. Vem o time do Grêmio, consegue fazer o passe de cabeça. Dribla uma, dribla, não consegue driblar a segunda e afasta o perigo a equipe do Internacional. E é escanteio para a equipe do Grêmio no momento que vamos ter mais uma troca no Inter. Mais uma troca. Saindo a camisa 17, Mica. E vem a camisa número 14, a Duda. Duda Abreu. Mais uma troca na equipe do Internacional. Você conferindo na tela da FGF TV. Escanteio para o Grêmio. A Mica está saindo ali pela linha de fundo mesmo. Vai correr a troca. Eu esperaria um escanteio, viu? A Mica é uma jogadora forte. E alta. É. Escanteio cobrado. Faz o lançamento. Espalma e pedem gol. Pediram gol as jogadoras do Grêmio. A árbitra diz que para seguir o jogo. Um cruzamento de escanteio fechado, quase que o Grêmio chega ao segundo gol, Júnior Maicon. É, a Ana bate muito bem na bola, né? Bateu o escanteio bem fechadinho, a gente vai ter que ver no replay.
Não dá pra ter uma... É um lance muito difícil, viu, David? Muito difícil mesmo. A árbitra, né, a Andressa foi convicta, disse que não entrou. Os jogadores do Grêmio pediram lá dentro da grande área, pediram um gol, né? De todo modo, uma defesaça da Camille, né? Defesaça da Camille. Ó. E vem o Grêmio com a Gisele, vai finalizar pro gol. Passa ao lado esquerdo do gol. Uma grande defesa da goleira Camille. E comemora muito, Júnior Maiká. Muito, é. Grande goleira, né? Ela já fez grandes defesas no jogo de ida também. E agora a Gisele de novo, né? Gisele pelo corredor por dentro, né? Próxima da grande área. Né? Puxou essa bola e quase fez o gol, né? Quase fez o gol do Grêmio. De novo, a bobeira defensiva do Inter pelo lado esquerdo. Dando espaço para a Gisele, jogadora mais perigosa do Grêmio. Mas a Camille fez uma defesaça. Escanteio para o Grêmio. Faz o cruzamento no segundo poste. Passa por todo mundo, sobra lá pelo lado esquerdo. Vai ter um novo cruzamento de cabeça. Vem o time do Grêmio, a bola está viva. Finaliza para o gol no travessão. Vai sobrar para Ana Papel. Passa ao lado direito do gol. É tiro de meta para o Internacional. É um momento crítico para o Inter no jogo, hein? Bola parada, o volume de jogo do Grêmio vai produzindo chances lá na frente. Aí tá a defesa. Acho que não entrou mesmo, viu? Acho que não entrou também. É, se a gente puder ver no. Ó. É, não entrou. A bola não entrou. A bola não entrou. Foi bem árbitro também. E depois, ó, o lance da Gisele, a defesaça. Por muito pouco a Gisele não faz o 2-1, né? E aí essa bola na trave. Foram três lances perigosíssimos. Em sequência, né, três chances claras de gol pro Grêmio. O Inter sente o momento, a Camille dá aquela caidinha, né? A goleira pede um atendimento para respirar um pouco, para esfriar um pouco o jogo. E o Grêmio com volume de jogo agora nesse final, né? A gente está entrando aí nos últimos 5 minutos do tempo regulamentar. O Grêmio muito forte aí, quase conseguiu o seu segundo gol. É, mérito para Camille, né? Duas defesas importantíssimas. E a sorte também acompanhou, né, David? A bola na trave agora e depois um rebote. A Ana Papel acabou pegando de perna canhota para fora. Então precisa evitar essa, dar essa bola parada pro Grêmio próximo da grande área. Né? Escanteios, cobranças de faltas muito próximas da grande área. A Ana Papel bate muito bem na bola. Então, tá com as cordas, com as costas nas cordas, né? Faz parte, porque o Grêmio precisa desse resultado. O Inter baixou as linhas para proteger a sua grande área. De repente dá esse bote um pouquinho mais em cima, né? Dá esse bote intermediário de defesa, mais próximo do meio campo, né? Tentar empurrar o Grêmio um pouquinho, tirar um pouco o Grêmio, né? De próximo da grande área do Inter. Mas principalmente evitar essa bola parada, né? Evitar dar o escanteio, dar a cobrança de falta, porque a Ana Papel bate muito bem na bola, né? E essa bola aérea também tá entrando, tá levando perigo. E claro, né? O cuidado com a Gisele, né? O Inter precisa tomar um cuidado redobrado com a Gisele, porque ela está numa manhã inspiradíssima, melhor em campo, já fez um gol e quase fez o segundo. 30 minutos do segundo tempo, um para o Grêmio, um também para o Inter, vamos até 35 minutos mais acréscimos. A goleira Camille vai se consagrando decisiva, por enquanto parcialmente para manter o título para o Internacional. O Grêmio intensamente tentando chegar ao seu segundo gol. Agora o time do Inter sobra diretamente nos braços da goleira Nath. Bola pra frente. Vem o time do Grêmio. Maria, pressionada já por duas jogadoras do Inter, foi interceptada, afasta o setor defensivo. É Grenal, é decisão, vale taça, vale troféu, vale medalhas, vale o seu nome na história da competição do Gauchão Feminino Sub-17. A bola acaba saindo, é arremesso manual para o time do Grêmio. Quem está na bola é a Fata. Arremesso diretamente nos pés da jogadora colorada. Afasta, não quer saber de brincadeira. Um novo arremesso para o Grêmio. Você conferindo a torcida presente no estádio Vieirão. Sobe agora nos pés da jogadora do Inter. Fica agora embate aqui pelo lado direito de ataque da equipe do Grêmio. O Inter vai se fechando. Grêmio tentando chegar ao ataque. Sobrando no campo defensivo lá com a Erika Gomes. Cabeceia lá a Fata. Fica agora embate novamente aqui pelo lado direito. Vem o time do Grêmio, afasta o setor defensivo do Internacional. Lança a frente novamente, vem o time do Grêmio com a Gisele. Vai direto nos braços da Camille. Acabou caindo a jogadora gremista lá dentro da pequena área. Você vai conferindo no replay.
É, foi muito bem a Camille, né? De novo, muito ligado no lance, né? Antecipou a jogada. A Gisele tá sentindo a do lance anterior, eu acho. Não foi esse choque agora com a Camille, mas foi de um lance anterior aqui na disputa de bola, acho que ela tomou um pisão no pé. E ficou sentindo ali, acabou levantando, porque a jogada conseguiu, mas mancando bastante. O Inter nesse momento vai se consagrando bicampeão gaúcho sub-17. O Grêmio, para tentar conquistar o título, precisa vencer o jogo, precisa encontrar mais um gol e não tomar mais nenhum para levar para os pênaltis. Muita gente comentando aqui no chat do YouTube. A bola sai, um novo agora arremesso manual para a equipe do Inter. Arremesso manual já efetuado, afasta o setor defensivo da equipe do Grêmio, tentando puxar o contra-ataque direto. Vem Ana Papel, consegue dominar pelo lado esquerdo, a bola não saiu. Ela está pressionada por duas jogadoras do Internacional, a bola sai. É um novo arremesso manual para a equipe do Grêmio pelo lado esquerdo de ataque. Tem pressa a equipe do Grêmio. Sobra pelo lado esquerdo, tenta fazer a ligação já no meio da grande área, encontrando a Maria de cabeça. Vem a Gisele. É, Maria veio pro lado direito, faz um tempinho já que ela tá fazendo a extrema por aqui, e a Gisele como uma segunda atacante por dentro, né? E foi onde o Grêmio cresceu bastante. Vem o Grêmio pelo meio com a Gisele, chega a marcação do Inter, agora afasta, não quer saber de brincadeira. Afasta o setor defensivo das gurias coloradas e arremesso manual que tem pressa a Crisana. 34 minutos do segundo tempo. Domina o time do Inter, lá com a Duda Abreu. Recupera o time do Grêmio. Vem a Gisele na intermediária de ataque. Se livra bem na marcação. Abre o jogo pelo lado esquerdo. Vem o time do Grêmio. Vai ter cruzamento dentro da grande área. A bola tá viva, vai pegar de perna esquerda. Passa muito por cima do gol. É tiro de meta para a equipe do Inter. Maria pegou muito embaixo da bola, né? Muito embaixo, mais uma vez a Gisele arrancando. A gente já vê que ela tem alguns sinais de cansaço ali, né? O passe que ela deu bonito de três vezes, bate muito bem na bola, mas foi um pouquinho forte. Depois do cruzamento, ó, mais sete já cresce. Depois a Maria acabou pegando muito embaixo da bola, né? Mais 7 minutos, vamos até 42 minutos deste segundo tempo. O Grêmio buscando mais um gol para levar a partida para os pênaltis. O Inter segurando a partida para manter o bicampeonato gaúcho sub-17. Se livra bem agora a Crisana. Vai tentar finalizar de fora. A bola sai direto pelo lado esquerdo. É tiro de meta para o Internacional. Vem o Grêmio no campo defensivo pelo lado direito. Faz o lançamento à frente. Devolve essa bola ao ataque. Afasta ali a Bruna. Quem estava na bola era a Bianca Martins. Fata. Abre lá para Carol Vidal. Faz o cruzamento dentro da grande área. Afasta novamente a Bianca Martins. Tenta recuperar agora o time do Inter. Nicole. Ela foi derrubada, é falta para o Grêmio. Falta para o Grêmio. É oportunidade de lançar essa bola dentro da grande área, no momento que tem cãibra a jogadora do Grêmio. É, isso aconteceu bastante também no jogo de ida, né? É muito corrido, muito desgaste. Hoje está muito quente. E as gurias acabam sentindo, ó. Panturrilha, né? Câmara na panturrilha. E dói, né? Não é mole. Bastante. Tinha tentado levantar uma vez, agora esganda ali a perna esquerda. E agora a Ana tem a possibilidade de botar a bola na área, né? Ana Papel na bola parada. 37, vamos a 42. Aí no Grêmio entrou a Vivi. 19, o Vivi tá ali fazendo dupla de ataque com a Gisele.
Falta cobrada agora dentro da grande área, afasta o setor defensivo do Internacional, finaliza muito lado direito do gol, é apenas tiro de meta para o time do Internacional. Instantes finais de partida. Instantes finais de partida, é o segundo jogo da final do Gauchão Feminino Sub-17. O Inter vai se consagrando bicampeão até aqui. No momento que a transmissão bate mais de 3 mil pessoas simultâneas, muito obrigado a você que está aqui com a gente. E tem falta. É, cartão. Então para Carol Vidal. Falta para o Internacional lá pelo lado direito do meio campo. Mais uma mexida. Vamos a 16. A gente só não viu quem saiu. Só veio o número da Laura, né? A gente não viu quem saiu ali. Ah, tá, o atleta tá lá no... Acho que tá lá do outro lado. Falta para o time do Internacional. É a vez do Inter lançar essa bola dentro da grande área. Tinha duas jogadoras do Grêmio já para afastar qualquer perigo da bola dentro da grande área. Recupera o time do Grêmio. Agora foi derrubada ali a Pietra, a juiz diz que não foi nada. Lançamento à frente, Gisele pelo lado direito, tenta se livrar da marcação. Gisele fez o cruzamento, bate em cima da marcação. As jogadoras grimistas pedem toque, a juiz diz que não foi nada. É, fez sinal de bater nas costas, ó. De novo, fazendo ali, vamos ver. Bateu nas costas, né? Arremesso manual. De novo, o Inter deixando a Gisele solta, né? A Gisele... Olha, difícil ela não, uma jogada dela não saiu alguma coisa. Ana Papel faz o passe pelo meio. Belo domínio. Vem o time do Grêmio, tenta passar no meio de três jogadoras. Ela acabou perdendo a posse. Ela tá com câimbra também. Vai sentindo câimbra. Então Ana Papel. Vem o time do Inter. Lara Matos faz um 2. Recupera o Grêmio. Carol Vidal. Bem-vindo pelo lado esquerdo, se livra da marcação, a bola acabou tocando por último nela mesmo, é arremesso manual para o time do Inter. A Ana estava numa disputa ali, fez uma força, né, e acabou dando câimbra na perna na esquerda dela, levantou agora, né, não tem nem por que parar o jogo, né, o Grêmio precisa do placar. 40 minutos do segundo tempo. Teve choque agora de cabeça e de cabeça tem que parar na hora. E aí, foi um choque feio. Um choque feio, realmente. Eu acho que é a Aline que tá ali, a zagueira. Muito forte a batida, ó. É a Lara, né? Lara Matos. A Lara entrou no segundo tempo agora. A Aline bateu de frente, né? Pegou a parte de trás da cabeça da Lara. Se recuperando no momento, foi um choque muito feio. Esperamos que esteja tudo bem com as jogadoras. A Lara Matos já toma uma água na boca, ó. Acho que cortou a boca da Lina, né? Ela vai sentindo muito na boca. Você vai conferindo os gols da partida até aqui. Você conferindo o gol da Ana Régio. E também o gol da Gisele. Vamos conferindo com você ligado aqui na FGF TV, porque teremos mais tempo de acréscimo. A previsão era até 42. Com as paradas de atendimento médico e trocas, talvez a árbitra Andressa Hartmann vai dar mais tempo. E mais tempo não é interesse do Inter, é interesse do Grêmio. Vem o time do Inter na intermediária, fez o passe à frente. Sola agora no campo defensivo da equipe do Grêmio. É bola para as gurias gremistas. Já não estava valendo mais nada. Estava sendo marcado posição de impedimento da atacante do time do Inter. Bola em jogo. Abre aqui na extrema direita. Maria. O Grêmio tem pressa. Faz o passe à frente de Gisele, pressionado já por duas marcadoras. Recupera o time do Inter, afasta agora. Foi a jogadora do Grêmio, é lateral para a equipe do Inter. Arremesso manual já efetuado.
Grêmio devolve essa bola ao ataque. Gisele faz o lançamento na extrema esquerda. Vem o time do Grêmio com a Mari. Tenta ganhar no cabeceio. Agora a Mari, ela não desiste. Afasta o setor defensivo do time do Inter. O Inter vai se consagrando bicampeão gaúcho feminino sub-17. O Grêmio precisa de um gol para levar para os pênaltis para tentar chegar ao seu título. Afasta o setor defensivo do time do Internacional. Crisana vai fazendo a cobertura no setor central de defesa. Vem a Maria. Ela abre pelo meio. Chega forte a marcação do time do Inter. No momento em que... apita a árbitra Andressa Hartmann. O Inter é campeão gaúcho feminino sub-17. Parabéns, Internacional! O Inter é bicampeão do gauchão feminino sub-17. Comemora muito as gurias coloradas! Você vai conferindo aqui na tela da FGF TV. Vai comemorando demais as gurias coloradas pelo bicampeonato. É mais um título aí para o time do Internacional, que conquistou a versão passada, conquistou o Brasileirão sub-17 também do ano passado. Parabéns ao time do Internacional. Vence mais um título as gurias coloradas, Júnior Maiká. É, um título que passa muito pelo jogo de ida, né? Pela vitória no jogo de ida. Uma vitória construída com muito esforço, muito suor, né? O time que jogou com um a menos o jogo todo, né? A Stephanie acabou sendo expulsa muito cedo, 9 do primeiro tempo. Um lance... sem querer, mas um lance muito forte, acabou indo para o chuveiro mais cedo. E o Inter jogou todo o jogo, né, com uma jogadora a menos, sofreu, né, soube sofrer, e foi muito bem defensivamente, correu poucos riscos, né, no jogo de ida, e na sua oportunidade não desperdiçou, fez 1-0, conquistou uma vitória importante. Hoje, né, um jogo circunstancial, porque o Inter jogava com o resultado a seu favor. A gente sabe que o jogo de ida e volta tem isso, né? No nosso caso aqui não tinha saldo, mas o Inter, se perdesse a partida, iria a pênaltis ainda. E teve uma postura bem conservadora, natural. O Grêmio no primeiro tempo não conseguiu criar muita coisa, né? Teve oportunidades, aquela da Ana, uma roubada de bola na parte ofensiva, um erro de saída de bola do Inter. Foram poucos erros defensivos no primeiro tempo, esse o mais grave. Mas o Inter acabou conseguindo administrar esse 0-0. Depois faz o seu gol, né, num erro da goleira gremista, mas sofre o gol de empate logo na sequência, né? 2-3 minutos depois toma o gol de empate. Mas depois ainda teve o Grêmio umas oportunidades, né? Teve bola na trave, teve defesas importantes. A Camille foi muito bem no jogo, de novo, nos dois jogos foi muito bem. E teve bola na trave do Grêmio. O Grêmio criou, mas não botou na rede, né? O Grêmio criou, mas não botou na rede. E o Inter, hoje sim, né, acabou dando mais espaço, sofreu mais um pouquinho, mas conseguiu administrar esse placar muito bem na parte defensiva e fica com o título. Fica com o título Internacional, você conferindo na tela da FGF TV, vai tendo muita festa das gurias coloradas, muita gente presente no estádio Vieirão aí da torcida do Grêmio, da torcida do Inter, vai comemorando as gurias coloradas. Muitos comentários aqui no chat da FGF TV no YouTube. Quero deixar aqui também o parabéns às gurias gremistas, que hoje jogaram, tiveram chances, jogaram muito bem as gurias gremistas. Também no primeiro jogo, o Internacional conseguiu acabar encontrando a efetividade nos gols, conseguiu trabalhar com o regulamento, mas merece muitos parabéns às gurias gremistas, às gurias coloradas, por conseguir manter um bom rendimento defensivo. Jogou com o regulamento debaixo do braço, soube se fechar, encontrou o gol, e o Grêmio veio com tudo para o segundo tempo. Teve oportunidades, a goleira Camille foi decisiva. A goleira Camille acabou sendo decisiva, efetuando duas grandes defesas, uma no escanteio,
e a outra também na finalização da Gisele. A Gisele que vinha fazendo uma partida impecável, fez uma partida impecável, foi uma da, dá para se dizer uma das principais jogadoras do Grêmio na partida de hoje. Você vai conferindo aí o momento das jogadoras gremistas, tendo aquela conversa depois de toda a competição. O Grêmio só perdeu uma partida, que foi a partida passada. Foi o melhor ataque da competição. As gurias coloradas vão comemorando, vão fazendo festa. Vence a edição passada e vence a atual edição do Gauchão Feminino 2017. É a equipe atual campeão do Brasileirão Sub-17. É um time que vai conquistando mais um título para sua história. A equipe do Grêmio vai aí trabalhando para que consiga chegar logo, logo no seu título do Gauchão Feminino Sub-17. O Inter mantém, né, essa hegemonia no estado, né, no Sub-17. O Inter é um time que vem brigando alto, né, no profissional feminino também. Disputou Libertadores esse ano, foi muito longe na Libertadores, acabou saindo nos pênaltis. Teve uma decisão com o Corinthians também, né, no Brasileirão, acabou perdendo para o Corinthians. É um time pioneiro, né, que sempre... o Grêmio também, a gente tem várias equipes de futebol feminino, mas o Inter já tem um trabalho mais consolidado que os demais, né? E a gente vê isso nos resultados, né, nessa relevância internacional de disputar Libertadores na Colômbia, do vice, né, no Brasileiro. Ano passado o Grêmio ganhou o Gauchão, né, o feminino profissional, conseguiu ganhar. O Inter vinha numa sequência de títulos também, o Grêmio conseguiu vencer. Ou seja, a gente está vendo o futebol feminino cada vez mais forte, cada vez mais tendo relevância, né, David? Aparecendo os nossos clubes investindo bastante, né, mudando de patamar mesmo o futebol feminino. O Inter já colhendo frutos de forma internacional, né, fazendo jus ao nome, né, jogando Libertadores, ou seja, é um momento muito bom aí. O Sub-17 a gente viu muitas atletas de qualidade também, né, nessa decisão. Várias jogadoras, a Camille, uma goleiraça, né, no time do Inter, a Gisele muito bem no time do Grêmio, só para dar destaque, né, de duas a partida de hoje, mas várias atletas foram bem nessa competição. E a gente já tá, e ganhar, né, na categoria de base, a gente sabe que é relativo, né, que isso tudo vai jogar uma decisão contra um Grenal, né, é tudo muito no detalhe também, né, foram dois times que chegaram na final sem sofrer gols, né, mas é uma decisão, né, e ganhar também é importante, né, não é o principal na categoria de base, né, o principal da categoria de base é formar atletas, né, além disso, né, formar cidadãs também, né. Isso faz parte também desse processo. Grêmio e Inter são instituições centenárias, gigantescas, né, que contribuem muito para a sociedade. E depois, claro, né, se conseguir conquistar o título, se levantar a taça, melhor, né? Mas a gente pode ver que, né, nesse apanhado dos dois jogos, por exemplo, claro que não é uma vitória circunstancial, mas se o Grêmio tivesse feito o segundo gol hoje, levado para a pênalti, seria normal, né? Porque produziu muito no segundo tempo e a Camille foi bem. Pegou aquele chute da Gisele, pegou aquela cobrança de escanteio da Ana. O Inter teve sorte quando precisou, né? A bola bateu no travessão. E a gente vê que o futebol é muito do detalhe, né? Ele é muito do detalhe. A gente tenta controlar a maior parte possível do jogo, com tática, com qualidade técnica das jogadoras. Mas às vezes as coisas, né? O Inter jogou um primeiro jogo com uma atleta a menos o tempo todo e conseguiu sair com a vitória, né? Hoje no 11 contra 11 quase perdeu, né? Como é que tu explica isso, né? Então é óbvio, né, que sair com a taça é melhor, mas o principal tá aí, né? As gurias formando um corredor ali para as atletas do Grêmio passar, estão todas na mesma luta, na mesma batalha, né? Brigando pelo futebol feminino e brigando também, né, para serem atletas profissionais. É as futuras Martas, futuras Cristianes do nosso futebol feminino que cada vez mais cresce. E que assim seja sempre para o futebol de Internacional, de Grêmio, de todas as equipes que participaram desse gauchão
feminino sub-17, agradecendo as equipes do Guarani, acabou tendo que desistir, né, da competição, mas que logo logo volte. Juventude, Doutor Salomé, Futebol com Vida, Elite, Flamengo, no município de Tenente Portela, e Vidal Pro. Fica aqui o grande abraço às equipes que participaram do Gauchão Feminino Sub-17. No momento em que você confere na FGF TV, ali logo logo vai ser entregue as medalhas para a equipe do Grêmio, logo logo também para a equipe do Internacional. O Grêmio com o título de vice-campeão, Internacional com o título de campeão. Momento que vai sendo aplaudido, com todo o respeito de sempre, apesar de toda a rivalidade, Grenal, todo o respeito aí, tanto para Grêmio como para Internacional. Parabéns às gurias gremistas, parabéns às gurias coloradas, dando aí o exemplo de respeito, o exemplo do esporte, vai conquistando aí as medalhas de vice-campeãs, as gurias gremistas, que tem muito ainda a apresentar. É um time que está sendo formado, é um time que nem o Júnior Maiká trouxe informação, é a formação de atletas, as futuras Martas e Cristianes. Muito obrigado a você que está aqui com a gente acompanhando a participação, acompanhando a premiação desta grande final do Gauchão Feminino Sub-17, a gente continua tendo muitos comentários aqui, Júnior Maiká, e é muito importante a gente saber reconhecer também o título do vice-campeonato, que é um passo, é um passo. E nesse processo aí, né, David, a gente está, de novo, né, estamos falando de atletas de no máximo 17 anos, né, são adolescentes ainda, né, muitas delas com 16, né, a maioria com 16, algumas com 15 também. O aprendizado da derrota faz parte também, né? Não tem um clube no mundo nenhum que ganhe sempre, né? Não existe isso. Então isso tudo faz parte também, né? Acho muito importante isso que o Inter está fazendo, o Grêmio ali cumprimentando, né, os profissionais. Um sinal de respeito, né? Talvez isso valha mais do que todo o jogo, né? Tudo isso que está acontecendo, todo esse aprendizado aí. Tudo nesse momento, né, para esses atletas é formação. De novo, né, óbvio que ganhar é melhor, que ser campeão é melhor, né, que ganhar um clássico é melhor. Mas se a gente analisar os 180 minutos, né, foram duas partidas muito disputadas, né, muito, muito próximas. Né. E hoje, se o Grêmio tivesse vencido esse jogo, por exemplo, não seria crime nenhum. Mas o Inter teve muito mérito. Né, um título que passa muito pelo jogo de ida. Pela vitória no jogo de ida, né, num jogo difícil, com um atleta a menos. E hoje, né, na sua estratégia um pouco diferente, conseguiu segurar esse placar, né, de 1-1 e ficar com a taça. Né. A gente vê que o futebol ele é muito circunstancial. Né, é difícil ter controle sobre certas coisas do futebol. Né. Não imagina que tu vai perder um atleta com 10 minutos uma final no jogo de ida, né? Tudo isso é muito difícil, né? Talvez por isso a gente ame tanto futebol, né? Porque ele é tão imprevisível, né? E muda tanto, né? Durante um jogo a gente vê as fases do jogo mudando também, o Inter melhor, depois o Grêmio melhor, e acabou que o Inter, num contexto geral, né, conseguiu controlar essa partida, e tá aí, né? Um aplauso merecido aos atletas do Grêmio, vice-campeonato. Aí você vai conferindo agora o momento do recebimento da foto e a taça de vice-campeão à equipe do Grêmio do Gauchão Feminino Sub-17, também aplaudindo a torcida gremista presente no estádio. Logo, logo teremos a entrega das medalhas, a entrega do troféu de campeão gaúcho para a equipe do Internacional. Fique com a gente. Muita gente participando conosco. Você é muito bem-vindo. Você faz parte da história dessa transmissão de hoje. Muito obrigado a você. E essa audiência grande aí também. São dois sinais, né, de que o futebol feminino cada vez maior, com cada vez mais espaço e relevância, né? E o segundo da importância, né, desse jogo, dessa decisão também. E muita gente acompanhando a partida, um Grenal, né? Isso foi super, super importante, assim. Fiquei muito feliz ao ver os números
tanto de gente que acompanhou, né, essas duas decisões conosco. O jogo de ida foi um dia de semana à tarde, né, teve, ainda assim teve uma audiência muito grande, e hoje, né, no sábado de manhã, ainda maior. E agora é a vez do Grêmio, né? O Grêmio aplaudindo aí o pessoal do Inter, os atletas do Inter, que vão receber as medalhas. É a vez do Internacional, campeão gaúcho, feminino sub-17 2023. É a vez das gurias coloradas receberem as medalhas. Você vai conferindo na tela da FGF TV. Você conferindo todas as atletas do Internacional recebendo a medalha. É o momento das gurias coloradas comemorarem. É mais um título para sua história. Venceu a edição passada, vence a atual edição. Atual campeão brasileiro sub-17. Você conferindo aí todas as atletas do Internacional recebendo as medalhas. Agora é a vez da equipe técnica. É a vez da equipe técnica receber as medalhas. Vai conquistando o gauchão feminino. Conquista o gauchão feminino sub-17 2023. Muito obrigado, muita gente participando conosco. Você que participa, interage e agrega nos comentários. É muito importante que você faça parte da história da transmissão da partida, junto com a Federação Gaúcha de Futebol, junto com as gurias coloradas, junto com as gurias gremistas. Você vai conferindo ali o troféu. Logo, logo a entrega do troféu de campeão gaúcho feminino sub-17. Você já vai conferindo a capitã Érica Gomes. Vai ser recebida a taça de campeão. Vai se posicionando as jogadoras do Internacional. Vai ser entregue. Elas vão se organizando entre elas para estarem sincronizadas no momento de levantar a taça. Vai sendo posicionado ali para foto. É o momento da foto. Vai para as redes sociais. Momento que vai ser levantada a taça. Levanta a taça, a equipe do Internacional comemora. Comemora a torcida colorada. O Internacional é campeão gaúcho feminino sub-17 2023. Comemore, gurias coloradas, fazendo festa na manhã e tarde de hoje. É bom, né? É bom ser campeão, né? É bom ganhar. O Inter comemora um título de novo, né? Muito por aquele jogo de ida, né? Um jogo heróico do Inter, com um atleta a menos. O pessoal se desdobrou, a gente viu. Todo mundo terminou desgastadíssimo aquele jogo. Muita gente de ambos os lados do Grêmio também, né? Sentiu a parte física, foi um jogo muito pegado. E aí hoje o Inter, claro, né? Teve um segundo jogo com a vitória no primeiro. Um jogo onde ele pôde administrar um pouco mais, né? Teve o relógio a seu favor, né? O regulamento a seu favor também. E ainda conseguiu fazer o seu gol, né? O Inter foi bem menos agressivo ofensivamente nesse segundo jogo, né, do que no primeiro. É, mesmo com um atleta a mais, sabendo, né, de que o Grêmio precisaria se expor. Foi lá, deu o bote, fez o seu gol, depois acabou tomando o gol na sequência, né? E até chamou atenção, porque o Inter cometeu alguns erros defensivos hoje, que não é comum. Porque, olha, o jogo que o Inter fez... A partida defensiva que o Inter fez no jogo de ida foi assim, exemplar, nota 10. Tudo contigo. O time foi praticamente perfeito, né? Hoje acabou cometendo alguns deslizes, mas mesmo assim fica com a taça, né? Merecido no contexto, né? Nos 180 minutos. Conseguiu aquela vitória que foi definidora, né? Foi uma vitória que acabou decidindo essa competição. O gol da Gabi Inácio aos 22 minutos do primeiro tempo. A torcida do Inter foi lá comemorar com a torcida colorada presente no estádio Vieirão. E elas vão nesse momento tirando a selfie, fazendo live. Parabéns às gurias coloradas. Parabéns ao Esporte Clube Internacional por mais um título na sua história, no seu clube. Parabéns às gurias gremistas pelo vice-campeonato e parabéns a todas as equipes participantes do Gauchão Feminino Sub-17 2023. E
parabéns a você, torcedor, que acompanhou com a gente essa final, tanto na ida como na volta. Júnior Maiká, muito obrigado novamente pela parceria na transmissão na manhã e tarde de hoje. Valeu, valeu. Parabéns a todo mundo, né? Parabéns ao Inter campeão, Grêmio vice. Não vejo derrotados, perdedores nesse jogo, nessa competição. Pelo contrário, né? Dois jogos muito bons. Quem acompanhou as duas partidas conosco viu duas partidas excelentes de futebol, disputado, né? Pegado, né? Como é um bom Grenal. E no fim, o Inter campeão. Parabéns às gurias do Inter. E vamos por mais, meu querido. Grande abraço, Júnior Maiká, comentarista desta grande decisão do Gauchão Feminino Sub-17 2023. Deixo aqui também meu abraço ao Bruno Lima na Central Técnica da FGF TV e daqui do seu narrador David Rodrigues. Um grande abraço a você, torcedor, torcedora ligado na FGF TV. Foi uma grande honra estar aqui com você nesta grande final. Um grande abraço a todos. Até mais! Tchau!